Bom dia, tudo bem com vocês? Acordaram cedo hoje, né? Estudar, isso é bom, né? Vocês estavam dormindo até meio-dia, uma hora, né? Vendo um monte de série, agora tem que acordar cedo para estudar. Muito bem. Pessoal, seguinte, hoje eu vou continuar aquela ideia da aula passada, tá? Vou terminar a lista de exercícios sobre lançamento oblíquo e depois já começo a lista sobre gravitação universal. Estou conseguindo concluir as duas hoje. Nossa próxima aula já é matéria nova. Se não, eu termino a próxima aula. Show? Beleza. Peguem a lista aí, quem tem. Tem a minha aqui. Então vamos lá, Parei na questão 8. Vou colocar aqui. Questão 8. Na questão 8. Diz o seguinte. Uma esfera de aço de massa 200 gramas desliza sobre uma mesa plana com velocidade igual a 2 metros por segundo. A mesa está a 1 metro, a 1,8 metros do solo. A que distância da mesa a esfera irá tocar o solo, despreze o atrito. Então é o seguinte, pessoal. Nós teremos aqui a mesa. Mesinha. Aqui nós temos o corpo que vai sair da mesa. Ele vai sair com a velocidade de 2 metros por segundo, velocidade horizontal, logo é o Vx, tudo bem? E ele vai escrever esse arco aí de parábola. A mesa tem um metro, 1,8 metros. E a pergunta dele é a que distância vai cair da mesa? É descobrir ó, o alcance dessa bolinha. Tudo bem? Lembrando, a primeira coisa que nós devemos fazer é descobrir o tempo de queda. O tempo que a bolinha vai levar para chegar no solo. Se nós temos a altura, 1,8, é só aplicar no tempo de queda, igual a raiz, de 2H sobre G. Na questão, deixa eu ver. Ele não falou o valor de g, vamos utilizar o 10, tá? Aí você já está se perguntando, professor, e a massa? O que ele deu a massa? É só para te enrolar, você não precisa saber da massa, tá? Porque na fórmula não aparece massa. Então, é só para tentar te enrolar. 2 vezes 1,8, dividido por 10, nós tiramos raiz. Então, vamos multiplicar isso aqui. Então, aqui vai ficar tempo de queda igual a 3,6 dividido por 10. E o tempo de queda vai ser a raiz de 036. E dá 0,6 segundos. Então, o tempo que a bolinha vai levar para tocar o solo vai ser 0,6 segundos. Tudo bem? Agora é só descobrir o alcance. Já que a bolinha apenas cai, vamos utilizar aqui. Deus vê tudo? Lembrando que o tempo total é só o tempo de queda, porque a bolinha só cai, não sobe. Então o alcance será: a velocidade, o vx, vale 2, o tempo de queda é o 0,6. 06 vezes 2, 1,2 metros. E deixa eu ver aqui. Foi letra alternativa E. Elefante. Tudo bem? Vou tá. sair da frente para vocês copiarem. Dúvidas? Alguma pergunta? Ninguém perguntou nada? Ele falou uma besteira, não. O pessoal, vai para besteira. <laughs> bom dia, que bom. Que bom. Bom dia. Aquitano do Mortal Kombat apareceu aqui. Vem, aparece aqui para eles. <laughs> Aí, a Aquitano do Mortal Kombat. <laughs> Ah, Beleza, vamos lá, vamos em frente. Questão nove, questão nove, diz o seguinte, o que acontece com o movimento de dois corpos, massas diferentes, ao serem lançados horizontalmente com a mesma velocidade? na mesma altura e ao mesmo tempo. Então, Imagine essa mesma situação se jogando dois corpos, que de massas diferentes. O que vai acontecer? Então, letra A diz que o objeto de maior massa atinge o solo primeiro. Letra B, o objeto de menor so... desculpa o objeto de menor massa atingirá o solo primeiro. Os dois atingirão o solo simultaneamente. O objeto mais leve permanecerá Recorrerá a distância maior e as acelerações de cada objeto serão diferentes. Pessoal, se você olhou as equações que eu passei para vocês, você viu que não tem massa nelas. Quer dizer o quê? Não importa a massa, os corpos vão cair o quê? Simultaneamente. Então, ficou a letra C. Tudo bem? Então, vai independer da massa. Aí você pode estar perguntando, não, professor, é um corpo de maior massa? Você vai chegar primeiro no solo. Não, não chega, tá? Se a gente estiver falando de corpo de maior área e tivesse força de atrito, que eu vou falar depois, aí é outra história. Mas um sistema que não tem força de atrito atuando, as massas podem ser a mais diferente possível, e os dois chegam ao solo ao mesmo tempo. Eu vou explicar. Está na vídeo aula, é só assistir de novo. Eu vou fazer as questões e vou responder algumas perguntinhas ou algumas dúvidas que vocês tiverem. Então, quem assistiu a aula. Deve ter tido dúvida, espero, né? Eu não vou voltar aqui. Naquele... Eu só vou fazer as questões para tirar as dúvidas. Hein? Beleza. Então, para finalizar essa lista. A 10. Dez... E a 10 diz. Um jogador de basquete consegue dar um grande impulso ao saltar e seus pés atingem a altura de 1,25 metros. O tempo que o jogador fica no ar é aproxima... aproximadamente é. Então seria o seguinte, pessoal. Se a gente for pensar no jogador de basquete, ele pula, tá? vai atingir o ponto máximo. A altura de 1,25. E depois ele tenderia o que? A cair de novo. Hein? A ideia é essa. Então, basicamente é só a gente descobrir o tempo que ele permanece no ar. Então, para descobrir o tempo, vamos utilizar tempo de queda, já que eu tenho a altura. Então, tempo de queda. Igual a raiz de 2H sobre G. De novo, ele não falou o valor do G. Então eu vou adotar o 10. Tá? Lembrando que na prova do Pais, ele é obrigado a dizer. e vai usar 9,8 ou 10. Tá? Que você não precisa ficar adivinhando isso. Mas aqui essas questões, normalmente, você vai usar o 10. Tá? Então, 2 vezes 1,25. Dividido por 10. Então, aqui. Vamos lá. Então, vai ficar TQ igual a raiz de 2,5 sobre 10. Então, o tempo de queda será raiz de 0,25. E raiz de 0,25. Vou fazer aqui do lado. Será 0,5 segundos. Beleza? Agora, se a gente pensar que ele vai gastar 0,5 para subir e 0,5 para descer, o tempo total seria de quanto? Então, o tempo total seria 0,5 mais 0,5 que vai dar 1 um segundo. Tudo bem? Deixa eu ver qual é a letra. A letra. D. De, Cadê? De, de Deus. Dúvidas? Perguntas? Tranquilinho, né? Fácil, fácil, fácil. Beleza. Acabamos essa lista. Espero que vocês estudem bastante esse assunto. Volta nesse assunto. Pega a minha resolução. Pegue as videoaulas. Tá? Eu passei sobre esse assunto. verde de novo. Eu devo passar uma avaliação online desse assunto, tá, pessoal? Então, estuda. Estuda bastante ele. E qualquer dúvida, manda um e-mail para mim que eu respondo. tá? Respondo na hora. Bom, lá, vamos pegar a próxima lista. copiar, vou pegar a próxima lista aqui. Já deve ter printado a tela, né? Vou apagar aqui. É uma gravitação universal. Beleza. Gravitação universal, vamos mexer na lista. Alguma dúvida sobre a videoaula, pode perguntar aí que eu já respondo, aproveito, tá? E lembrando, pessoal, esse é um assunto bem importante. Eu já tinha falado na sala de aula que eu daria em aulão, mas com a quarentena eu resolvi fazer a videoaula, tá? É um assunto que está presente no país primeira etapa, no país terceira etapa e. Já caiu esse assunto na prova, dentro da prova de matemática do Enem. Era de física, mas foi dar uma, uma passeadinha na matemática. Então, sugiro a vocês que prestem muita atenção nesse assunto e nas suas dúvidas, tá? um assunto bem importante para vocês. Aquela, aquela videoaula já é suficiente para você fazer a prova do Paz, tá? A prova do Paz em gravitação. Ou é muito fácil, é muito difícil. Não tem metade do caminho. Então, você vai ter então, ou tem uma prova realmente facinho, Vou fazer com vocês depois algumas questões é, referentes é, do pais, bem tranquilas mesmo. Mas tem questão também que é um pouco mais pesada. Pesada em termos do quê? De matemática, de conta, né? nem do conceito físico, não. Os conceitos que vocês sabem dá para fazer a prova direitinho. Quer dizer, quem estudou, né? Consegue fazer a prova tranquila, a parte teórica. Alguma pergunta aí? detalhadamente que, que detalhes que ele, que ele quer eu não sei qual é detalhe <laughs> e qual é detalhe porque eu não, vou, eu não posso avançar muito porque não cai muita coisa então não adianta eu ficar falando sobre evolução de estrelas de planetas de galáxias não dá para falar porque o não, não vai cobrar isso vai cobrar aquela aquela parte do assunto que eu falei que é o geral não preciso aprofundar muito eu posso até aprofundar depois, quem sabe lá no, na física aplicada, eu posso aprofundar, quem faz. Não beleza? Porque a resposta era 4 e deu 1? Agora, agora que eu vou saber. Qual que deu 4? Foi a 9, será? Não, não, desculpa, a 10? Mas não deu 4, não. Ele tinha dado 0,5 o tempo de queda. E lembrando que ele sobe e desce, então 0,5 na subida e 0,5 na descida. ele dá 1. Um... Tá? Ah, aí eu. Não sei qual a questão. Qual é a questão que eu falei? Foi isso, é 0,5, não é 0,4 não. Você arrumou 4. <laughs> O que der, eu vou revisando, tá bom? Tá, vamos lá. Questão 1. Um. Questão 1. Um. A lei da gravitação universal de Newton diz que tá, os corpos se atraem na razão inversa de suas massas e na razão direta do quadrado das distâncias. Essa questão aqui, pessoal, se trata daquela equação da força gravitacional que está lá na lista. Força gravitacional, ou força G, vai ser a constante gravitacional G a massa do maior vezes a massa do corpo menor, dividido pela distância que separa o centro dos dois planetas. Essa equaçãozinha aqui. Tá? Então no item, no item A ele fala. Os corpos se atraem na razão inversa de suas massas. A massa está embaixo, pessoal? Não, a massa está em cima. Então, na razão inversa? Não. Razão direta. Então, são diretamente proporcional a massa. Inversamente proporcional ao quadrado da distância. Então, aí já dá para ver. Então, B. Os corpos se atraem na razão direta de suas massas e na razão inversa do quadrado de suas distâncias. É isso aqui, não é? Letra B, certinho. Então, letra B, ah. tudo bem? Beleza, né, pessoal? Dúvidas? Perguntem aí. Um, quatro não é um, é tá um. É, eu, vejo, eu vejo até lá nele, porque eu passei faz, ó. Rossa, deu a 4 não, né? A 4 não, até voltar na lista. <laughs> Deixa eu ver aqui. Ah, desculpa. Eu, eu marquei aqui porque eu olhei marquei a 8, mas a resposta é letra A, tá? Né? Letra A. Letra A. Então corrijam aí. Na dez daquela lista é letra A, tá? Porque eu li na oito, na oito A, oito é A de que é um. Oi, ah, tá não é é a alternativa isso mesmo certinho tudo bem então questão 2. Aqui, questão 2. Questão 2. A força de atração gravitacional entre dois corpos sobre a superfície da Terra é muito fraca quando comparada com a ação da própria Terra, podendo ser considerada desprezível. Se um bloco de concreto de massa, 8 quilos, então, massa do bloco, 8 quilos, está a 2 metros um outro de massa vamos colocar aqui M1 M2 massa 5 quilos a intensidade da força de atração gravitacional entre eles será em newtons igual a e ele te deu a constante da gravitação G que é 6,7 Vez 10 a menos 11. Beleza. Com esses dados aí, ele quer saber a força, né? Já traçou entre eles. Vou colocar assim a força 1 um em 2. A pergunta dele. Então vamos calcular esse, o valor dessa força. Então, aqui. Vamos utilizar a mesma equação da força. Então, a força gravitacional, que 1 faz em 2, 2 faz em 1, a mesma coisa, é igual a G vezes, desse jeito diferente, G vezes m1, vezes m2, dividido por T ao quadrado. Beleza? Substituindo aqui, Teremos 6,7 vezes 10 a menos 11 vezes 8 vezes 5, dividido pela distância que separa os dois, que é 2 ao quadrado. Lembrando ó, que a distância já tem metros, o massa já está em quilograma, então não eu transformar nada, é só substituir mesmo. Bom, fazendo essa continha. 6,7 vezes 8 vezes 5. Então, em cima. A cima vai ficar 268 vezes 10 a menos 11. Não mexi a base com o expoente. E 2 elevado a 2, 4. Então, agora é só dividir 268 por 4. Dividindo aí, vai dar 67 vezes 10 a menos 11. Lembrando a regra de notação científica que eu ensinei para vocês ano passado. 67 é maior do que 10. Então, vou voltar uma casa e vou somar 1 um ao expoente. Então, vai ficar força de 1 em 2 é igual. 6,7 vezes 10 menos 11 mais 1 menos 10 newtons. Vamos ver qual é a letra disso aqui. É letra C. Letra C. Letra C é a alternativa. A razão inversa seria o quê? Se inversamente proporcional. Então, a razão inversa sempre que estiver embaixo. Isso. A notação científica é só no final. Você faz a conta normal, você viu que eu nem, nem mexi em notação científica aqui, só no final que eu ponho a notação científica. Fica até mais fácil. Né? Resolve toda a conta e no final eu mexo com a notação científica. Vamos em frente, deixa eu apagar aqui. Questão três. Então, questão 3 aí. Mais pergunta? Ah, o vermelho é ruim? Ah, vou usar o preto. O azul dá para ver? Se não der, eu já em preto. Vou colocar o preto então. Tá tudo monocromático. <laughs> Então vamos lá. A força de atração gravitacional entre um rapaz de massa, 70 quilos, estou anotando aí a massa do rapaz, 70 quilos, e se encontra a 10 metros, 10 metros, uma jovem de massa, 50, tanto que é do rapaz, aqui da jovem, 50 quilos. É aproximadamente, já que ele não falou a constante, vamos adotar 6,710 menos 11. Na verdade, esse valor aqui ó, é um valor universal, você pode decorar ele, porque não não muda é uma constante universal. Então, é válido independente por parte do universo que você tiver, vai ser sempre válido esse valor. Tá? Legal, vamos de novo. Fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui. Então, fazer aqui embaixo. A força do rapaz sobre a jovem é igual à constante gravitacional a massa do rapaz vezes a massa da jovem dividido pela distância ao quadrado. Agora, olha aqui. Vai ficar força do rapaz sobre a jovem, sei lá, 6,7 vezes 10 a menos 11, vezes 70 vezes 50, dividido pela distância entre os dois, que é 10 metros ao agato Lembrando que, de novo, não precisei converter nada, está tudo nas unidades corretas. Quilograma, metros, programa, tudo certinho. Então vamos lá. Força do rapaz sobre a jovem será 6,7 vezes 50, vezes 70, 23, 4, 5, 0. Vezes 10 a menos 11. Dividido 10 ao quadrado. 100. Então, a força do rapaz sobre a jovem será de, dividindo esse número por 100, 23, 234,50 vezes 10, a menos 11. Aí, roxo dá, não dá? Será? 234 é maior do que 10. Vou voltar duas casas. Uma, duas. Então vou somar dois aqui. E teremos: força do rapaz sobre a jovem é igual a 2,34 vezes 10, a menos 9, newtons. É, C também, né? Letra C. Então, letra C é a resposta. Dúvidas? Perguntem. Sim. Só tome, tome cuidado se aparecer, por exemplo, aqui embaixo tiver um valor em notação científica. Tá? Mas se não. No fin, só no final mesmo. Ah tá. Pessoal, já vai tirando o pente da resposta, tá bom? Porque eu já vou fazendo logo para fazer o máximo possível. Reclamado do roxo? Do... Escreveu com a cor só, estranho. Então, pessoal, vamos lá. Questão 4. Aqui diz: Qual é a força de atração gravitacional entre duas massas de 100 kg? Então, a massa 1, 100 kg. A massa 2, 100 kg também. Duas massas 100 quilos, cada uma, distantes 1 um metro uma da outra. Então, a distância entre elas, 1 um metro. A constante ele já falou aí também. Então, Gzão vale 6,7 vezes 10 a menos 11. Não preciso converter nada, já está tudo convertido aí. Então vamos lá. Força. 1 em 2 é igual a gésio m1 vezes m2 dividido pela distância ao quadrado. Substituindo 6,7 vezes 10 a menos 11, vezes 100, que é a massa 1, vezes 100, que é a massa 2, e eu divido pela distância, que é 1 ao quadrado. Podemos multiplicar tudo aqui, então vai ficar três, um, dois, três, vezes dez a menos onze aí é só. Eu vou voltar com a vírgula, né? 1, 2, 3, 4. A mesma coisa. 6,7 vezes 10. Eu vou somar 4 aqui em cima. 11. Menos 11, mais 4. Menos 7 N. E a resposta ficou a letra... E a letra é Vou colocar aqui em cima, um. é. é a resposta. é Ó, é. tira o print aí, pagar desse lado aqui. Beleza. fazer mais uma, duas, três. Questão 5. Questão 5 diz. A força gravitacional é uma força que atua sobre dois corpos quaisquer e depende de suas massas e da distância entre eles. Entre a Terra e a Lua existe, portanto, uma força gravitacional. Se a, se a distância da Terra à Lua caísse à metade, a força gravitacional seria... Então vamos aqui, pensando na nossa equaçãozinha. Força gravitacional, G, M, M, a distância ao quadrado. Pessoal, esse tipo de questão, quando ele fala que a distância cai pela metade, a distância é dobrada, tem que tomar um cuidado com esse quadrado aqui, ó. Tá? Esse quadrado vai fazer uma diferença muito grande na vida das pessoas. Por quê? Se, por exemplo, se a distância dobrasse, por exemplo, o dobro da distância ao quadrado dá o quê? daria quatro vezes a distância, porque 2 ao quadrado é 4. Então, a distância ficaria 4 vezes maior. Então, se eu dobrasse a distância, a força ficaria 4 vezes menor. Bem? Agora, se eu diminuo a distância pela metade, a força vai ficar quatro vezes maior. Vamos devagar para vocês entenderem esse negócio. Na verdade, é um macete aqui. Vou passar uma tabela para vocês. É um macetezinho para usar essa equação aqui, ó. Uhum, uhum. Uhum, uhum. Então é o seguinte, <laughs> desse lado aqui, ó, eu vou ter a distância. Aqui é a força. Distância e é a força. Então, qual que é o macete? Se a distância dobrar, se a distância dobrar, automaticamente a sua força vai ficar quatro vezes menor. Por quê? 2 ao quadrado daria 4. E já que o 2 estaria aqui embaixo dividindo, a força cai quatro vezes. E se a distância fica 3 vezes maior, logo a força tem que ficar. 9 vezes menor, porque 3 ao quadrado é 9. E assim vai. 4 vezes maior, a força fica 16 vezes menor. 5 vezes maior, a força vai ficar 25 vezes menor. Então, se você dobra a distância, a força vai caindo com o quadrado da distância, sempre você vai dobrando o valor. Se três vezes 3 ao quadrado, 9. Dobrando, não. Tudo bem? Você vai sempre multiplicando. Então, se for ao quadrado, ou se for duas vezes, 2 vezes 2, 4. Ou 3 vezes, 3 vezes 3, 9. E assim vai. Perguntas aí? Não é, não. Beleza. Agora, se a distância, seguindo essa mesma ideia, se a distância não estiver dobrando, mas sim sendo reduzida pela metade, vai acontecer o inverso. Se a força ficou quatro vezes menor aqui, agora ela vai ficar quatro vezes maior. Do mesmo jeito, se a distância cair para um terço do valor anterior, a força vai ficar nove vezes maior. Se a distância cair para um quarto do valor, a força fica 16 vezes maior. E se a distância caísse? Então, um quinto do valor, a força vai ficar 25 vezes maior. E assim vai. Então, se a distância dobra, a força cai. Se a distância diminui, a força aumenta. E sempre aumenta, em forma de quadrado. Tá? Tem alguma pergunta aí? De boa, pessoal, vocês entenderam? Seguindo essa regra. Pega aí a listinha. 5 diz. <laughs> Aqui fala. Ó. Então, se a distância da Lua à Terra caísse a metade, ou seja, diminui pela metade, a força vai ficar quantas vezes maior? Quatro vezes maior. Letra C. Então, letra C. Tudo bem? Essa tabelinha é muito útil para vocês. Na verdade, até no terceiro ano eu uso essa tabelinha de novo. Quando eu estou falando de força elétrica, porque força elétrica e força, força gravitacional tem equações muito parecidas. Então, funciona tanto esse ano quanto o ano que vem. Tá bom? Tá bom? Ih, já deu. Então, pessoal, vou parar aqui por hoje, tá bom? Sexta-feira nós teremos aula. Eu vou continuar das seis em diante, beleza? Se você não fez a lista ainda, tem tempo, pega essa lista, tenta fazer. Responda todas. Sexta-feira. Uma pergunta? 4x é maior. 4x maior. Deve é ser isso aqui, né? 4x maior. Né? Não entendia bem 4x maior. 4 vezes maior deve ser, né? É. Então, se a distância cai é pela metade, fica quatro vezes maior. Isso mesmo. Tá? Então, sexta-feira eu vou continuar daqui, faço uma lista. Guardem suas dúvidas, tá? Me perguntem na sexta. bom? bem? Tranquilos? Então, bons estudos para vocês, pessoal. até na sexta. Beijo. Mais uma vez falar de biologia, né? Continuando com a nossa bateria de resolução de exercícios, beleza? Então, peguem aí o material de vocês, deixa separado já o livro de vocês, volume 2, as anotações que vocês fizeram no caderno, bom? Ontem eu acho que vocês já, já devem ter visto eu publiquei para vocês o um material que fala sobre o núcleo celular, período de interface da célula, né? Então, tem muita informação sobre isso, sobre o núcleo, os slides. E eu também publiquei um material que fala sobre bioenergética 2, sobre a respiração celular. Tá bom, sugiro que vocês façam aqueles esquemas que estão desenhados no caderno de vocês, para vocês entenderem como que funciona basicamente as três etapas da respiração celular. Aí tem lá um esquemazinho da glicólise, tem um esquema do ciclo de Krebs e tem um esquema da cadeia transportadora de elétrons, que é a cadeia respiratória. Bom, aí vocês façam no caderno de vocês. E fica memorizando aquilo ali, fica estudando com base naquilo ali. Aquilo ali resume basicamente tudo o que acontece dentro das mitocôndrias. Certo? Vou continuar acompanhando aqui pelo chat. Vou colocar as questões é, para a gente estar tá resolvendo e comentando um pouquinho sobre, sobre elas. Tranquilo? Então vamos lá? Preparados? Paramos na questão. É, paramos nessa questão aqui. Ó. A gente parou nessa questão. As extremidades dos cromossomos são importantes na manutenção da estabilidade do material genético passado de geração em geração. São chamadas de. Aí eu falei dos telômeros, né? Que são as extremidades do, dos cromossomos, aquelas pontinhas dele. E, e ela é responsável ali por, por, pelo envelhecimento celular. Então vamos lá para a próxima questão. Vamos lá. Próxima questão. Um homem é, que não produza as estruturas celulares, cílios e flagelos, terá maior chance de desenvolver, respectivamente, alternativa, A, infecções nos olhos e estere, este, esterilidade, esterilidade isso. Bem, enfisema pulmonar e osteoporose, c conjuntivite, cálculos renais, d problemas respiratórios e infertilidade e alternativa é astigmatismo e diabetes. Um tempinho aí para vocês Lerem a questão e responder para mim aí colocando a alternativa correta, se é A, B, C, D ou E. Lembrei que a gente está falando de estruturas como os cílios e os flagelos. Qual é a parte do organismo né, que. que... Quais são os grupos celulares que têm essas estruturas dentro do corpo humano? Alternativa D, a Júlia Oliveira já colocou. Vamos, um pessoal, participando aí. Coloquem o, o. Editem o nome de vocês para ficar fácil a identificação de quem está respondendo, tá bom? Júlio Oliveira colocou D. Aldri também marcou a alternativa D. Henrique Laura falou que era a alternativa A. Infecções nos olhos e esterilidade. Como eu quero mais gente participando. Alternativa D. Tiago Polinário D. João Moraes A. Braz A, Ana Clara D. Mais um pouquinho de tempo para a gente poder soltar o gabarito. Só mais um pouquinho, vamos. É, o pessoal ficou bem dividido entre o D, entre a alternativa D e a alternativa A, né? Então vamos lá, vamos ver qual é o gabarito dessa questão. Quem tem deficiência nas estruturas com cílios e flagelos, é né, terá problema de respiração, problemas respiratórios e a esterilidade. Okay? Vale lembrar que os cílios e os flagelos eles são importantes é, em células do sistema respiratório, somente pelo processo de limpeza, né? eles impulsionam as impurezas que nós respiramos para fora do corpo, então esses cílios eles auxiliam nesse mecanismo. E o flagelo está totalmente associado ao movimento do espermatozoide. Então o indivíduo que tem o problema é, em produzir essas estruturas, eles vão ter esse tipo de problema, problema respiratório e um problema de esterilidade. Os espermatozoides não vão conseguir se locomover, sendo praticamente inviável aí a, a sua função. Tranquilo, descarta aí a, a possibilidade de infecções nos olhos, porque quando a gente fala cílios, não são esses cílios dos olhos, tá gente? São cílios celulares da célula, ok? É, descarta aqui a questão de enfisema pulmonar, porque o enfisema pulmonar está associado aos alvéolos, a função dos alvéolos de troca gasosas, tá? Então, quando os alvéolos eles são prejudicados, a, o indivíduo ele não consegue fazer essas trocas gasosas possibilitando aí a falta de ar, o cansaço, tudo isso, ok? E osteoporose está totalmente associada à doença dos ossos, né? Conjuntivite cálculos renais, então nós temos aí dois, duas situações também que não tem nada a ver. Os cálculos renais estão tá localizado nos rins e é causado pelo acúmulo de sais minerais, né? Aquelas pedrinhas ali que ficam localizadas no, no, nos rins. É um acúmulo intenso de sais minerais no nosso corpo. Conjuntivite é a inflamação da conjuntiva, uma membrana do olho, que pode ser causada por bactéria ou por vírus. Né? Ah, é, tem, fala de astigmatismo e diabetes. Astigmatismo também é outra doença que, a, que acomete os olhos. É um problema que, se não me engano, está associado ao cristalino do olho. Precisa de, de lentes corretivas. Né? E diabetes também a gente pode colocar como uma doença que está associada ao sangue, não por defeitos celulares, digamos assim. O excesso de açúcar no sangue. Próxima questão, então vamos lá. Olha lá. É, com relação às estruturas celulares encontradas nas células eucariontes, considere as afirmações abaixo. Primeira afirmação: o citoesqueleto e o centrilo são encontrados somente em células animais. Segunda afirmação: o cloroplasto e a parede celular são encontrados somente em células vegetais. Terceira afirmação. O complexo golgiense e os lisossomos são encontrados somente em células animais. Qual das afirmações é, está correta ou estão corretas? É apenas A1, apenas A2, A1 e A3, A2 e A3 ou todas? A1, A2 ou a A3? Analise aí e coloca para mim aqui no chat qual que é a alternativa correta. Se é A, B, C, D ou E. Vamos lá. Sinaliza para mim aí qual que é a alternativa correta. Mais uma vez, a gente está falando de uma estrutura celular, que são os centríolos. Nesse caso, a gente está falando dos centríolos e do é, citoesqueleto, na primeira afirmação. Na segunda, a gente fala do cloroplasto e da parede celular. E na terceira afirmação, a gente está falando do complexo de Golgi e dos lisossomos. Estruturas celulares aí que, que apresentam funções específicas, né, dentro de um organismo. E aí a pergunta é: qual que é a função dela? O que está. Que qual das afirmações está correta? Vamos lá, respondam para mim. Vou carregar aqui o chat para eu estar olhando as respostas de vocês. Impressão minha travou aqui ou ninguém respondeu ainda? Estão respondendo aí? Meu celular travou. Vou sair e entrar de novo. A maioria está falando que é. B de bola? Apenas a 2 está correta, gente. Vamos lá ver se é isso mesmo. Estão é... falando B, B. Alternativa B. Débora falou B. João Moraes D, Lucas D, Thiago D, Carol Vieira falou B de bola. Vamos ver o gabarito. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Alternativa B. Vamos analisar aqui essas frases né? para ver é, o que está errado nelas. Alternativa B fala para mim que apenas a, a segunda afirmação está correta. Olha só, a primeira fala que o citoesqueleto e o centríolos são encontrados somente em células animais. Tem um erro nessa questão, por quê? Porque a célula vegetal, ela também vão, elas também terão essas duas estruturas, ok? Vale lembrar que não são todas as células vegetais que terão centríolos, tá? Mas ela é sim uma estrutura presente em células vegetais. E o citoesqueleto, ele está presente em todas as células, tá? A 3 fala que o complexo golgiense e os lisossomos são encontrados somente em células animais. Olha o outro erro aí. Complexo de Golgi, complexo golgiense e os lisossomos, eles também são encontrados aí em células vegetais, tá? A ah, 2 então está correto porque cloroplasto e parede celular são encontrados somente em células vegetais. São estruturas típicas aí das células vegetais, tá bom? Tranquilo? Então quem marcou a B acertou. Vamos para a próxima questão. Olha lá, ó. A estratégia de obtenção de plantas transgênicas pela inserção de transgênes em cloroplasto, em substituição à metodologia clássica de inserção de, do transgênio no núcleo da célula hospedeira, resultou no aumento quantitativo da produção de proteínas recombinantes com diversas finalidades biotecnológicas. O mesmo tipo de estratégia poderia ser utilizado para produzir proteínas recombinantes em células de organismos eucarióticos, não fotossintetizantes, como as leveduras, que são usadas para a produção comercial de várias proteínas recombinantes e que podem ser cultivadas em grandes é, fermentadores. Considerando a estratégia metodológica descrita, qual é a organela celular po poderia ser utilizada para a inserção de transgênes em leveduras? Alternativa A são os lisossomos, B as mitocôndrias, C os peroxissomos, D complexo golgiense ou E o retículo endoplasmático. Então eles estão falando é, essa questão que foi trabalhada no Enem, galera, ela está falando sobre a biotecnologia, sobre os transgênicos, né? E aí eles estão falando aí um pouquinho sobre a técnica utilizada, é, é, o corte que eles fazem com um gene, a inserção desse gene num outro DNA, né? Que é o organismo que, que eles consideram como célula hospedeira, que está recebendo esse gene de um outro ser vivo, né? para poder fazer com que determinada condição seja produzida nesse organismo que está recebendo esse gene. E aí eles estão utilizando outras técnicas, eles estão inserindo esse gene em uma outra estrutura. Qual das, das, das células, é, das estruturas citadas, pode receber um material genético, gente? Fala pra mim aí, qual que é a alternativa correta? Alternativa A, estão falando aqui, acho que é A, que é o lisossomo. Tainá falou que é a B. Mitocôndria. Camila falou que é a A. Miguel falou que pode AB. É Alternativa A, Yasmin Magalhães B. Amida falou B. Pedro Israel falou que era B. Sara Alves A, Henrique B, Maria Eduarda A, Giovanna Lima B. Vamos, pessoal, mais interação. Fala para mim aí qual que é a alternativa. B, Ana Nunes, Ana Reis. Vamos ver o gabarito, vou soltar o gabarito aqui. E se fosse uma prova hoje, se fosse um, um, um teste, vamos ver quem, como é que vocês sairiam. A alternativa correta é a alternativa B, pessoal. Vamos lembrar um pouquinho qual das organelas é, apresentadas, elas têm material genético próprio. É o risossomo? É, o, é a mitocôndria? É o peroxossomo? É o complexo de Golgi? Ou é o retículo endoplasmático? A organela que tem material genético próprio são as mitocôndrias. tá? Lembra que, que a hipótese endossibiótica, ela explica a origem é, dessas células, dessas Perdão, ela explica a origem dessa organela no sentido de, de por que, que ela tem DNA próprio, por que, que ela tem esse material genético que trabalha para ela, né? bem como os cloroplastos. Os cloroplastos também são organelas que possuem é, material genético próprio e trabalham para essa própria organela, ok? Então, vale lembrar que se a mitocôndria tem um material genético próprio, por que não fazer uma edição gênica com esse material genético, né? então a técnica de, de biotecnologia dentro dessa transgenia que está falando no enunciado dessa questão o interessante né e o mais viável disso tudo é que as mitocôndrias possam sim participar desse processo porque Por, pelo, pelo fato dela ter um DNA funcional dentro dela e esse DNA funcional ele pode sim ser editado pode sofrer cortes para fazer o processo de transgenia então é uma técnica utilizada aí desde então pelas, nas mitocôndrias tá Vamos para a próxima? Então, anotem aí essa informação: que as mitocôndrias elas têm material genético próprio. Bom? Vamos lá. A imagem está um pouquinho embaçada, mas dá para identificar aqueles três tipos de células ali do canto. Eu vou até falar para vocês o que, que, que é. é. Observe essas figuras: então, tem a figura 1, 2 e 3. E vamos lá. Considerando-se as informações contidas nessas figuras e outros conhecimentos sobre o assunto, é correto afirmar que. Alternativa A. Em 2, ocorre fixação de dióxido de carbono. Alternativa B. Em 3, a obtenção de energia depende de mitocôndria. Alternativa C em 1 um e 2, a transcrição e a tradução ocorrem no mesmo compartimento. Em 1 um e 2. Alternativa D, em 1 um e 3, os tipos de bases nitrogenadas são diferentes. Tá? Então pegue aí o. Pega aí não, tenta analisar aí para a gente poder chegar numa conclusão. Pessoal que está com muita dificuldade de visualizar, eu vou estar tá sinalizando para vocês no livro, porque eu tirei essas questões do livro, viu? Quem não percebeu ainda, essas questões foram extraídas lá do material de vocês. Então, quem está com muita dificuldade de visualizar, que estão falando aí algumas pessoas, eu vou falar qual que é a questão e qual que é a página, beleza? Então, deixa eu só dar uma olhada aqui, se eu estou falando. Achei. Essa questão está na página 36, é a 24, tá bom? Quem está com muita dificuldade de ver pela tela, pega o material de vocês, abre na página 36, volume 2, questão 24. Aí vai ficar bem mais fácil para vocês acompanharem por lá. Página 32, perdão, página 36, questão 24. Então vamos lá. Analisando aí qual que é a resposta correta. Fala para mim, interagem aí no chat que eu preciso ver a resposta de vocês. Se pegar o livro, na página 36, volume 2, essa é a questão 24. Eu estou pegando as questões do livro para vocês responderem. Alder já começou a responder, ele falou que a alternativa correta é a D. Camila também falou que é a D, que um em três os tipos de bases nitrogenadas são diferentes. É, Miguel Santos falou que a alternativa A é a correta. João Felipe falou que é a D, João Boraes falou que é A A. Vamos pessoal, coloquem aí as respostas. Ana Clara falou que é A, a Henrique falou que é a D. Tiago Polinário está falando que é a B, que é a correta. Mari disse que é a D, Maria Eduarda falou que é a A. Ana Reis disse que é a D, Amina, Arthur Braz e Magalhães, Magalhães B. Muito bem, pessoal. Estou gostando muito de ver a participação de vocês aí, viu? Bora soltar o gabarito. Antes de começar, antes de soltar o gabarito, eu quero que vocês entendam uma coisa. Ó, lá na questão, na, na imagem 1, a gente tem uma célula eucarionte mesmo, célula animal. tá? Então, quem está com o livro aí acompanhando, a, é a célula representada na imagem 1 é uma célula animal. A célula da imagem 2 é uma célula vegetal. Então a gente pode observar o formato dela e a, e a grande extensão do vaculo, que está bem no meio dela. E a imagem 3 é uma célula procariótica, possivelmente uma bactéria, né? Então vamos ver qual que é o gabarito. Voltando ao gabarito, quem falou que a alternativa correta é A, a que em 2 ocorre a fixação do dióxido de carbono, acertou, ok? O que é importante a gente saber, galera? Em dois, ocorre sim a fixação do dióxido de carbono. O que é essa fixação do dióxido de carbono? É o que a gente havia já falado no, em bioenergética. O cloroplasto ele tem a finalidade de produzir para a planta a glicose, que é o que a gente chama né, do seu próprio alimento. E é um mecanismo de células de organismos autótrofos. Então, essa produção de glicose ela acontece em função de uma série de reações químicas que acontecem dentro, dentro da célula, né? E o principal dessa produtividade né, é a fixação, sim, do dióxido de carbono. Então ela pega o dióxido de carbono, fixa esse dióxido de carbono lá na fase escura, na fase química que a gente já falou, né? Ocorre ali o ciclo de Calvin, que é o processo de produção da glicose, C6H12O6, tá? Vamos ver por que, que as outras estão corretas. Olha lá. Ó. Em 3, a obtenção de energia depende de mitocôndrias. 3, a obtenção de energia depende... Essas, essas células, gente, é, procarióticas, elas não vão ter mitocôndrias. Por quê? Porque para ter mitocôndria e uma produção eficaz de mitocôndria, depende do oxigênio. E boa parte dessas células, elas não utilizam o oxigênio no seu processo metabólico. Então, elas obtêm energia de um outro mecanismo, Boa parte delas são organismos fermentadores, tá? Em 1 e 2, a transcrição e a tradução ocorrem no mesmo compartimento. Tá errado. Em 1 e 2, a transcrição e a tradução não vai acontecer no mesmo compartimento. São células diferentes, né, gente? Célula animal, célula vegetal. Então, elas possuem compartimentos diferentes. E, é, na D, fala que em 1 e 3, os tipos de bases nitrogenadas são diferentes. Pessoal, as bases nitrogenadas que, que fazem parte do nosso material genético Lembra ali dos ácidos nucleicos de um nucleotídeo que tem um grupo fosfato, uma pentose e uma base nitrogenada e as bases nitrogenadas são adenina, guanina, citosina, timina e a uracila sendo exclusiva do RNA. Então essas bases nitrogenadas elas são a mesma elas que formam o um código genético né? e esse código genético diga-se de passagem ele é universal, então ele é o mesmo para todos os seres vivos. O que muda são as informações codificadas por ela. Então nós temos uma série de codificações ali que determinam um gene, um gene para uma determinada característica, tá? Mas a base nitrogenada, o que faz o código genético em si, ele é universal, ele é o mesmo para todo ser vivo. Ok, então vamos dar continuidade, vamos lá para a próxima questão. Olha lá, vou pegar aqui o livro de vocês para falar qual que é a questão. A gente já está falando de bioenergética, então a gente vai para a próxima fase aí. Deixa eu ver aqui. Essa questão está na página 48, tá bom, gente? É a questão 2 da página 48. Quem estiver com o material aí acompanhando. E quem conseguir visualizar pela tela, tudo bem. Vamos lá. Ó. Analise as duas reações a seguir. Aí tem a reação 1, tem lá o CO2, marcado com 18, né? Está vendo esse 18 aí? É uma forma de sinalizar. Esse oxigênio desse CO2, desse dióxido de carbono, mais o H2O, luz, clorofila, liberando ali CH2O mais O. 2 Na reação 2, nós temos o mesmo procedimento que acontece na reação 1. Um, okay? Com base em seus conhecimentos sobre as etapas da fotossíntese, qual das duas reações representa corretamente o experimento que determinou a origem do oxigênio? eliminada na fotossíntese. Justifique sua resposta. Então, vamos analisar de novo, pessoal. A primeira reação, eles estão marcando o oxigênio lá no CO2. Não sei se vocês estão vendo. Eles estão colocando um 18 ali, ó. É uma forma deles sinalizarem que o oxigênio que está saindo dessa reação, lá depois da, da setinha, né? Não tem uma setinha, mas lá do outro lado ali, depois de luz e clorofila. Ele está mostrando que o oxigênio ali, ó, o oxigênio marcado com 18, ele está vindo da quebra do CO2. E na reação 2, o oxigênio está sendo marcado pelo no H2O ali. Ó. Então ele está sinalizando para a gente que o oxigênio está vindo da quebra dessa molécula de H2O. Aí a gente quer saber, né? a questão em si ela pergunta: qual é a origem do oxigênio? Da reação 1 um ou da reação 2? O oxigênio ele vem da quebra do CO2 ou da quebra da, do H2O? Então, essa é uma questão que fala sobre bioquímica. Essa página aí é a 48, questão 2. Então, vamos lá, página 48, questão 2. Falando um pouquinho sobre ox... é... fotossíntese, né? as reações de quebra e produção. A principal função aí da fotossíntese é produzir glicose e. A liberação de oxigênio para o ambiente. E eles chegaram a essa conclusão marcando o oxigênio que sai dessa reação química. Eles marcaram o oxigênio lá do CO2, do dióxido de carbono, que também participa do processo da fotossíntese, e marcaram o oxigênio lá do H2O, da água, né? Também é um processo que participa da fotossíntese. Lá na página 48, questão 2, responde para mim aí. Estão falando que é da reação 1, a maioria aqui, né? Júlio Oliveira falou reação 1, Camila Monteiro falou da reação 1, Tiago falou da reação 1. Como três pessoas responderam até agora. Ana Reis, o João Moraes, o João Felipe, o Audrey, o Miguel, Amina, Maria Eduarda, Henrique, Lara... Todos estão falando que é da reação, que o oxigênio que a gente respira está vindo da quebra da, da, do CO2. Pedro também. Pessoal, então presta atenção aqui. Vamos lá. Vou soltar o gabarito, ok? Sara Alves falou reação 1. É, é... Gabriel Monteiro também. Porém, gente, ó, olha a resposta correta aqui. Ó. A resposta é da reação 2, tá? Gente, dá uma revisada lá naquela parte da, da fotossíntese e observa que o oxigênio que nós respiramos, ele vem da quebra da molécula de água. Tá? Ocorre lá na fase clara, entrada da água, a clorofila ela é acionada, né? a energia solar ela ativa a clorofila e essa clorofila ela faz a quebra da molécula da água. A quebra da molécula da água libera o hidrogênio, que está totalmente carregado de elétrons, que vai transformar no NADH, no NAD, que é aquela molécula carregadora de elétrons, lembra que eu falei para vocês? E o oxigênio, ele fica solto, porque ele se desprendeu do, do, do hidrogênio. E quando o oxigênio fica solto, a planta não quer o oxigênio naquela parte, naquela fase da fotossíntese. Ela libera o oxigênio para o ambiente. Então, o nosso oxigênio. Ele vem da quebra da molécula de água, ok? É o que está sendo representado aqui no livro, você observar aqui no livro, lá no experimento 2, na reação 2, feita pelo cientista, né, mostra que o oxigênio está sendo marcado ali, ó, no h 2 o ok? Então, esse oxigênio, anotem isso, porque é uma informação muito importante, que bom, normalmente é muito cobrada em vestibular, beleza? O oxigênio que sai da fotossíntese ele vem da quebra da molécula de água, que acontece lá na fase clara, na fase fotoquímica do processo de fotossíntese. Beleza? Então vou falar mais uma vez, pausadamente. Né? Nós temos aí as reações químicas que acontecem na fotossíntese. A fotossíntese ela é dividida em fase clara e fase escura. Fase clara também chamada de fotoquímica, e fase escura também chamada de fase química. Na fotoquímica, ocorre a participação da luz. É a luz solar, que ativa os receptores presentes na clorofila. Então, a clorofila ela é ativada na presença da luz okay? e entra na, na, na fase clara a água, que a planta retira ali da, com suas raízes do ambiente onde ela está inserida. Essa água que está entrando na, na planta, ela vai ser quebrada na primeira parte da fotossíntese, na fase fotoquímica, então ela é quebrada porque a planta precisa daquele hidrogênio, né? o organismo que, tem, que faz fotossíntese precisa daquele hidrogênio, o oxigênio até então não tem função específica para essa etapa, e aí ele libera o oxigênio para o ambiente. Okay? Liberando o oxigênio para o ambiente, nós respiramos esse oxigênio para que as nossas mitocôndrias possas, possam funcionar. Ok, tranquilo. Então, anotem essas, essa resposta aí, que é a reação 2... A reação correta, porque ela libera o oxigênio que vem da quebra da molécula de água. Então vamos lá para a próxima. Olha lá. Ó. Essa questão está no livro também. Deixa eu ver aqui qual que é a página dela. Deixa eu só olhar aqui. Essa é a questão 5 da página 56, tá? Lá na página 56, questão 5. A fermentação é um dos processos biológicos que a humanidade utiliza há mais tempo na preparação de alimentos. Sobre esse tema, julguem os itens abaixo. Então, olha só. O primeiro item está assim: A fermentação é um tipo de respiração que consome oxigênio livre. O item sinalizado com 2 está assim. Vírus e protozoários são usados frequente, frequentemente na fermentação industrial. A afirmação que está, o item que está com, marcado com 4 está assim. Iogurte de queijo são produzidos a partir da fermentação láctea. O que está marcado com 8 está. A cachaça e o álcool, combustível, são obtidos pelo, pela fermentação dos açúcares presentes na cana. E a marcada com 16 está. O trifosfato de adenosina, que é o ATP, energia, né? Liberada durante a fermentação da farinha de trigo faz com que o pão cresça. Coloque para mim, gente, no chat só os números dos itens verdadeiros: se é o 1, o 2, o 4, o 8 ou o 16. Escreva para mim quais são os itens verdadeiros. É uma questão que fala sobre a fermentação, associada aí também ao processo de, de respiração celular, né? dentro da parte de bioquímica que a gente já estudou. Então o João Moraes falou que é o 4 e o 8, a Amina também falou que é o 4 e o 8. Vamos lá, pessoal. Analisem aí cada uma das afirmações com calma, dê uma lida aí. Yasmin também falou que é 4 e 8, Miguel falou que é 4 e 8. 4 e 8. Boa parte de vocês está falando 4 e 8. A Ana Reis falou que é 1, 4 e 8. 4 e 8. 2 e 8. Então vamos lá, vamos analisar aqui. Soltando o gabarito, a gente tem como os itens corretos, 4 e 8. Tá? Olha só, gente. Por que, que o primeiro está errado? O primeiro fala bem assim: ó, a fermentação é um tipo de respiração que consome oxigênio livre. Fermentação não utiliza oxigênio, pessoal. O sistema de produção de ATP na fermentação ele é completamente diferente, porque não tem a participação de oxigênio, a gente sabe disso. Vírus e protozoários são usados frequente, frequentemente na fermentação industrial. A fermentação industrial, gente, eles utilizam normalmente um fungo. Vírus, vírus e protozoários não são usados nesse processo. Beleza? A 4. Iogurtes e queijos são produzidos a partir da fermentação láctea, tá certo, então o processo de fermentação láctea libera esse ácido lácteo aí, que é um mecanismo utilizado para a produção de queijos e iogurtes. A cachaça e o álcool combustível são obtidos pela fermentação dos açúcares presentes na cana, muito bem, correto, esse processo de fermentação da, desse açúcar que está presente lá na cana de açúcar faz com que a, o álcool etílico seja liberado. Então, as cachaças elas são feitas também nesse procedimento. A, o ATP, que é o trifosfato de adenosina, liberado durante a fermentação do trigo, faz com que o pão cresça. O que faz com que o pão cresça, gente, é o gás carbônico liberado nesse processo, e não o ATP. Tá? O ATP é utilizado no, no metabolismo das células. Então, as células trabalham, funcionam com o ATP. Liberando o CO2, as, as massas elas conseguem crescer em função disso. Tranquilo? Ok, tá tudo ok, deixa eu ver. Vamos, vamos continuar. Estão até perguntando se alguém come vírus aqui. Isso, quem colocou aí, ó, é, leite fermentado não tem lactobacilos vivos, é isso aí. Os lactobacilos vivos, eles são isso mesmo. Vamos continuando aí. Ó. Observe a figura de uma citoplasmática encontrada nos vegetais. Estão olhando essa figura aí? Essa daí está na página 58, tá, gente? É a questão 1 da página 58. Olha lá, ó. Observe a figura de uma organela citoplasmática encontrada nos vegetais. Então, eu tenho uma figura representando essa organela. E aí eu tenho, essa organela confere aos vegetais a capacidade de... Alternativa A, transformar a energia solar em glicose. Alternativa B, liberar oxigênio a partir da quebra da molécula de água. Alternativa C, capturar o gás carbônico e fixá-lo na forma de ATP. Alternativa D, utilizar a luz no processo de respiração celular. E a alternativa é produzir oxigênio a partir do gás carbônico. Vamos lá, vamos lá. Coloca para mim no chat se é A, B, C, D ou E. Olhando pelo livro também, tá, gente? As questões eu tirei do livro, página 58, questão 1. João Moraes falou que é a B, Maria Eduarda falou que é a B, Tiago Polinário falou que é AB. Yasmin Magalhães, Maria, Pedro, Israel, Ana Clara, Camila falou que é a B. Gente, quem está com o nome Passarinho Gomes, edita o nome aí para eu saber quem é, porque eu não vou ficar falando Passarinho Gomes aqui, não. Eu não tenho esse aluno na minha lista chamadas e nem matriculada aqui na escola, Passarinho Gomes. Então, por favor, edita o nome aí para ficar mais fácil. Isambutão falou que é a B. Farias falou que é a B. Vamos lá. Miguel falou que é a C. Lembra que eu falei para vocês que essa organela presente nas células vegetais, ela faz, ela faz um processo de reação química, que é a fotossíntese, né? E a principal característica da fotossíntese está sendo listada aqui, né? A principal característica da fotossíntese está presente nessa resposta aqui. Então, quem falou que a letra B acertou, ok? Vamos sinalizar aqui o que está de errado nas outras? Vamos analisar aqui rapidinho. Ó. A primeira alternativa fala que é, essa organela confere nos vegetais. Transformar a energia solar em glicose. Essa informação está muito ampla, né? Transformar a energia solar em glicose. Na verdade, a glicose está vindo da fixação do CO2, beleza? E não na energia solar. A energia solar não está virando glicose. A energia solar ela participa desse processo, tá? A C fala, capturar gás carbônico e fixá-lo na forma de ATP. Ótimo, ela capta o gás carbônico, mas ela capta o gás carbônico para fixar e produzir glicose, tá? e não produziu ATP em si. O ATP ele é produzido lá na primeira parte na fase clara. Produz uma, uma, uma molécula de ATP, né? D. Utiliza a luz no processo de respiração celular. Cloroplasto, gente, faz glicose e não participa ali na respiração celular. Produz oxigênio a partir do gás carbônico. Lembra que vocês falaram lá na questão anterior que o oxigênio está saindo da quebra do gás carbônico? Isso não existe. O oxigênio, ele sai da quebra da molécula de água, tá? Então, anotem isso daí para vocês não esquecerem. O oxigênio da nossa, que a gente utiliza na nossa respiração, ele vem da quebra da molécula de água, ok? Então, vamos lá para mais uma. Olha lá, ó. durante as fases da respiração, deixa eu ver qual que é essa questão aqui para a gente poder facilitar aqui. Ela está na página 59, é a questão 8, tá bom? É, durante as fases da respiração celular, aeróbia, a produção de CO2 e água ocorre respectivamente. Alternativa A: na glicólise e no ciclo de Krebs. Alternativa B no ciclo de Krebs e na cadeia respiratória. Alternativa C: na fosforilação oxidativa e na cadeia respiratória. Alternativa D no ciclo de Krebs e na fermentação. Ou a alternativa é na glicólise e na cadeia respiratória? Então, coloquem aí para mim, página 59, questão 8, tá bom? Para facilitar a leitura aí para aqueles que, não, que tiverem com dificuldade. Beleza? Ok, vamos lá, continuando... Beleza, Pedro, então muda aí para facilitar não só para mim, mas para todos os outros professores que, que acompanham aqui o chat, tá bom? E é. a informação é para todos, tá? Se vocês estão usando apelido de vocês aí, muda isso aí, porque é complicado a gente acompanhar vocês por apelido, né? Então, a maioria está falando que é a B, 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 no ciclo de Krebs e na cadeia respiratória. O co 2 ele entra nessa, nessa fase? Vamos ver, Débora Batista falou que é a B, Maria Santos, Maria Eduarda, Pedro Israel, Miguel, Tiago Apolinário, João Moraes, o Aldre também falou que é a B. Muito bem, vamos ver aqui. A gente está falando aqui da etapa do, do processo de... Respiração celular, né? Que é dividida em três etapas. Vamos ver o gabarito. A alternativa correta, sim, a alternativa B. Certinho, quem falou que é no ciclo de Krebs e na cadeia respiratória, tá certo. A questão está falando sobre as fases da respiração celular, que são três. Glicólise, é, ciclo de Krebs e a última que é a cadeia respiratória, tá bom? Que ocorre lá nas cristas mitocondrial. Ele pergunta onde ocorre a produção de CO2... E água. Vale lembrar, gente, que para ter CO2, precisa do oxigênio. Okay? O oxigênio ele serve para pegar o carbono que está sendo utilizado nessa reação e eliminar esse carbono é, para o ambiente. Porque até então ele não vai ter função nenhuma dentro do nosso organismo. Toda vez que o carbono da glicose ele é quebrado, C6, H12O6, a glicose. Toda vez que esse. Perdão. Toda vez que esse carbono ele é quebrado, ele fica solto dentro da célula. E aí o oxigênio que a gente está respirando, ele tem essa finalidade, de grudar nesse carbono e sair em forma de CO2. Okay? Então lá na glicólise, que é a primeira etapa, não tem participação de oxigênio. Então o oxigênio não entra. Se não tem participação de oxigênio, tampouco vai ser liberado o CO2. Você elimina as alternativas que estiver falando de glicólise. Então a letra A já não é. E a letra E já não é, porque nessas duas fases, nessas duas alternativas, está falando da glicólise. E a glicólise não utiliza oxigênio. Okay? Sobra ali ciclo de Krebs e cadeia respiratória, fosforilação oxidativa e cadeia respiratória, e ciclo de Krebs e fermentação. Eu vou eliminar a D, porque fermentação, gente, não entra nesse contexto aí um Pouco a gente sabe que o oxigênio é, participa do processo da respiração celular, mas não na, no processo de fermentação. Então já elimina a fermentação porque a gente não está falando desse mecanismo em si. Aí tem a C, que fala fosforilação oxidativa, e cadeia respiratória. Esses mecanismos também não entram na participação de, de, de oxigênio e não participa e não libera a formação de, de água, né, de CO2. A etapa mais com, corretinha para a gente poder marcar é a B. Que fala do ciclo de Krebs e cadeia respiratória. Se vocês observarem no esquema que eu montei para vocês, lá vai estar tá mostrando a liberação do CO2, a liberação da água, tá? esses dois processos. Ok? Dá tempo de mais uma? Vamos lá? Só mais uma. Para vocês terem o intervalo de vocês. Essa é a questão 7 da página 59. Olha lá. Ó. Qual dos processos celulares listados abaixo não deverá ser afetado? Se bloquearmos a cadeia de transporte de elétrons ao nível das mitocôndrias, a gente vai é, ter problemas aí na osmose, vai ter problema nos deslizamentos de filamentos musculares, vai ter problema da, na bomba de sódio e potássio, vai ter problema de fagocitose ou na síntese de ATP. Me fala aonde que não vai ter problema. né? Vale lembrar que dessas. Situações listadas aí, eu quero saber onde não vai ter problema se a gente bloquear a cadeia transportadora de elétrons nas mitocôndrias. Bom, se a gente bloquear essa etapa, qual dessas funções não serão afetadas em uma célula? Vamos lá. O pessoal está dividido entre A, a e a B, né? Giovanna falou que é A, Tiago falou que é A, Pedro falou que é B, Maria Eduarda falou que é A, Miguel A, Brás também A, Isa Mutão falou que é A, Vamos, turma, participa aí. Vamos ver qual que é o gabarito correto, então. Pedro Israel falou que é a B. Olha lá, ó. Alternativa A. Lembra o que, que é a osmose? A osmose é a passagem de água né, através da membrana plasmática e ela obedece um gradiente de concentração de soluto, né? Ela passa de um meio menos concentrado de soluto para um meio mais concentrado de soluto, de um meio hipotônico para um meio hipertônico. E a água, gente, ela se movimenta de forma livre, ela não precisa que a célula gaste energia para que isso aconteça. Se né? a gente jogar sal numa folha de alface, ela perde água automaticamente, porque a, a, o sistema em si faz com que a água migre de uma região para outra, e não a célula trabalhando em função disso, Ok? Sendo assim, a gente descarta já todas as outras alternativas, porque o deslizamento de filamentos musculares é uma ação que precisa de energia, precisa de ATP. E a ATP ela é produzida nessa última etapa. O saldo maior de ATP ele é obtido na última fase da, da, do processo de respiração celular, que é a cadeia transportadora de elétrons, né? a cadeia respiratória. Então, um saldo maior de ATP é produzido nessa etapa. Então, ele já elimina a E também, ó. Se você bloquear a cadeia de transporte de elétrons, você não produz ATP. Ok? Isso vai ser afetado. A fagocitose também, que é um processo de envolver em massa, né? Quando a, a célula ela envolve através da membrana plasmática uma outra estrutura é, para dentro dela, para fazer um processo aí de digestão. Ok? E a bomba de sódio-potássio, né? que faz com que você pegue, que a célula pegue determinada molécula do meio externo e joga para o meio interno, ou vice-versa, do meio interno e joga para o meio externo. Okay? Todas essas situações aqui, deslizamento de filamentos musculares, bomba de sódio, potássio, fagocitose, síntese de ATP, ele vai ser afetado se ocorrer uma, um bloqueio né, da última parte do, do processo de respiração celular. A única que não vai ser afetada vai ser a osmose, porque a osmose ela depende somente aí da quantidade de soluto onde a célula vai estar inserida, bom? Porque a água ela transita de forma livre. Ok? Parei nessa questão, certo? Continuarei resolvendo mais questões com vocês depois, porque eu quero testar isso aí em vocês. A gente tem que exercitar tudo que eu já falei, é? Né? Porque eu percebo que eu já falei de muita coisa com vocês e eu quero mostrar como que isso é cobrado em forma de questão. Tá? Então vou resolver mais questões com vocês. Estou preparando mais questões, mais exercícios. Estou tirando muito do livro de vocês. Vou sinalizar as páginas direitinho. Vou colocar essa informação aqui nos próximos slides para ficar mais fácil vocês acompanharem aí, beleza? Quando for uma questão que não está no livro, eu vou falar também, tá? Mas o ideal é que vocês na aula de biologia estejam com o livro de vocês em mãos, tá? Coloquei o um material para vocês lá ontem. Dê uma olhada, dê uma estudada, tá? Faça uns esquemas, um mapa mental no caderno de vocês. Eu sei que o conteúdo ele é um pouquinho denso, ele é um pouquinho é, é muita informação, é muito nome, é muita etapa, é muito detalhe. Mas se você estudar direitinho, se você reservar um tempo para sempre estar lendo e revisando, eu garanto para vocês que vocês vão aprender, tá? E eu vou estar sempre resolvendo questões com vocês para eu mostrar como que esse assunto pode ser vir, pode vir sendo cobrado aí em forma de questão tranquilo então ó um beijo para vocês se cuidem e até o nosso próximo encontro tchau tchau Porque 10 horas a gente já tá aqui, ó, no pique da animação. Então, primeiro os nossos combinados essenciais. A partir de agora, vocês vão usar o chat somente para tirar dúvidas, sem conversa paralela. Combinado? Só para tirar dúvidas. Qualquer coisa, fala, professora, volta, não entendi, explica de novo. Eu vou mais devagar para vocês. Beleza? Se vocês não estiverem falando que não entendeu, aí eu vou seguindo aí o bonde, tá? Como vai funcionar hoje, meu povo e minha povo? Resolução da nossa representação. O esquema de resolução eu estou fazendo assim. Eu explico uma partezinha do conteúdo, mas explico mais rapidinho porque é só para relembrar. Eu relembro uma parte do conteúdo e faço um exercício. Eu relembro uma parte e faço outro exercício. Porque aí, se vocês perderam alguma aula, ainda não assistiram, ou ficou com dúvida, tira a dúvida agora. Combinado? Então, vou relembrar uma parte e fazer um exercício. Eu vou estar usando o livro integrado positivo e o livro de atividades. Então, quem quiser já ir me acompanhando e fazendo esses deveres no livro para ir adiantando alguma tarefa, pega os dois livros agora e coloca aí do lado. Beleza? Então, enquanto eu explicar essa primeira partezinha aqui, dá tempo de você correr no quarto, pegar o livro e o caderno, os dois livros, e deixar aí. Só lembrando que eu não estou seguindo uma página, por exemplo. Eu estou fazendo todos esses da 49. Não, eu não faço fazer da 49, aí eu vou lá para a página 61, aí eu vou para livro de atividades, mas sempre vai aparecer aqui no cantinho em cima a página que eu estou usando. E aí você rapidão se organiza aí. Combinado? Então vamos começar primeiro relembrando um ponto essencial para o nosso primeiro exercício. Nós vimos que o átomo ele tem um núcleo e ele tem a eletrosfera. Onde a eletrosfera, se fosse possível visualizar... Seria considerado como o campo A de Morumbi e uma azeitona seria o núcleo, ou seja, a eletrosfera é muito maior que o núcleo. Porém, o núcleo é muito mais pesado, então toda a massa é concentrada no núcleo. Por quê, professora? Por conta da nossa massa relativa. O elétron, a massa dele é de um vezes dez elevado menos quatro, ou seja, ele é 1840 vezes menor. Do que a massa do próton e do nêutron? Isso faz com que o próton e o nêutron tenham muito mais massa. Então, a massa do átomo ela é a somatória do próton e do nêutron, tá? Massa é igual a prótons mais nêutrons. Lembram disso? Os elétrons são a carga negativa que fica aqui rondando pela eletrosfera. Nêutrons não têm carga e os prótons, a minha carga positiva prótons positiva. Tudo bem aí? Então bora lá. Segunda parte da apresentação. Lembra que o meu número atômico ele é igual ao número de prótons, tá? Sempre toda a vida, número atômico é igual ao número de prótons. E se o meu átomo estiver neutro, em equilíbrio, a minha quantidade de prótons vai ser a mesma de elétrons. Então, número atômico é igual a prótons, que é igual os elétrons. Beleza? Então, número atômico, prótons e elétrons vai ser o mesmo valor se estiver neutro em equilíbrio. Tranquilo até aí, então? Primeiro exercício, LIP, volume 1, página 49. Abre o material de vocês. Questão number 1. Sobre a representação, indique verdadeiro para as afirmativas e F para as falsas. Nós temos aqui, ó, eletrosfera negativa. Núcleo carga positivo e neutro. Letra A. O átomo está neutro, ou seja, tem o mesmo número de prótons e nêutrons. Um, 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 um. Nêutrons não, ó. Ele só vai ser neutro se tiver prótons e elétrons. Positivo e negativo. Porque aí se anulam e fica em equilíbrio, tá? Então, essa palavrinha nêutrons que deixou a questão falsa. B. As partículas positivas e negativas se encontram na eletrosfera? Positiva e negativa está aqui rondando lá de fora? Falso. As positivas não estão na eletrosfera, as positivas estão no núcleo. C. No núcleo estão os prótons e os nêutrons em igual quantidade? Beleza, prótons e nêutrons em igual quantidade. Professora, é uma regra sempre igual quantidade? Não. Pode ser que esteja igual, mas pode ser que esteja diferente também. D. O núcleo, região onde se encontram os elétrons, é a região mais densa do átomo, pois concentra toda a sua massa? Falso. O núcleo, região que se encontra os elétrons? Errado. Os elétrons ficam na eletrosfera. Tranquilo? Dúvidas aqui? Não, né? Tá tranquilo por enquanto. Facinha essa. Bora relembrar outra característica para o próximo. Não dá para ver, Arthur? Está um pouquinho embaçado? Faz o seguinte, Arthur, dica aí. Divide a tela do seu computador, vê se você consegue colocar assim, ó. Bem no meio da tela do computador. O YouTube cola ao vivo e na outra metade slide aberto. Vê se melhora para você. Ou então abre no celular o slide. Está lá já no Classroom, postei ontem. Ou então, vai no livro, pode ser, vai no livro. Fica até melhor para acompanhar, Tá? Tem o livro físico e o digital também no Positivo 1. Volume 1, página 49. Tá? Vê se melhora aí para você. Vou relembrar uma característica, Arthur, enquanto você abre seu livro aí, tá? Então, ó, Característica geral. Aqui no meio, sempre vai ver o símbolo químico, tá? Embaixo dele, geralmente, vem o um nome. Pode ser que venha ou não, depende da tabela, tá? Sempre do lado esquerdo em cima, sempre a massa. Lembrando que a massa... É prótons mais nêutrons. Tranquilo? Embaixo do lado esquerdo vai vir sempre o um número atômico. Lembrando que o número atômico é igual ao número de prótons. E se tiver eletricamente neutro o meu átomo vai ser o mesmo número de elétrons. Tudo bem? Não entendi como faz para deixar o núcleo neutro. E seguinte, olha só. Vou só esvaziar minhas mãos. Imagina assim. Para deixar ele neutro, tem que estar em equilíbrio, tem que estar a zero. Então, vai ser assim. Ó. Se eu tenho um próton, mais um, e se eu tenho um, ne um neutro menos um, mais um com menos um fica zero. Então, ele está neutro. Se você tiver a mesma quantidade de carga positiva e negativa, elas se anulam. Aí o átomo fica neutro. Entendeu? Quando isso acontece, de ter a mesma quantidade, ele fica neutro. Então, se não tiver. Nada aqui do lado direito significa que você tem a mesma quantidade de elétrons e de prótons. Deixa eu ver se tem dúvida. Para deixar neutro, precisa ser número atômico. Isso, número atômico. Deixa eu botar aqui para ela ver. Ó, quando fica neutro? O número atômico é igual aos prótons. Tá? Isso aqui é uma regra. O número atômico é igual aos prótons. Se ele estiver neutro, não tiver carga em excesso ou em falta. Prótons vai ser igual aos elétrons. Beleza? Foi isso aí para todo mundo? Deixa eu ver qual é a dúvida. Só prótons e nêutrons no núcleo, se não me engano. Isso, olha só. No meu núcleo eu só tenho prótons e nêutrons, ó, carga positiva e sem carga. Do lado de fora, eu só posso ter carga negativa. Por isso que eu ganho carga negativa ou perco carga negativa. Porque como ela está do lado de fora, ela se movimenta. Tudo bem aí? Então vamos lá para a próxima questão. Qualquer dúvida vocês vão falando. Vou passar essa que a gente já fez. Aqui, ó. Então, do lado esquerdo, em cima sempre massa, embaixo sempre número atômico, que é igual ao número de prótons. Do lado direito, eu vou ter os íons. Eu posso ter íons, como pode não ter. Tudo bem? Se você não tiver nada do lado direito, significa que ele é neutro. Ele tem prótons e elétrons igual. Agora, se do lado direito aqui você tiver um símbolo de mais, é porque você perdeu elétrons. E se você tiver aqui um símbolo de menos, é porque você ganhou carga negativa. Ganhou elétrons, tá? Lembrando que quando você ganha carga negativa, ganhou é um ânion. Tudo bem? Se você perde carga negativa, você fica positivamente carregado. Aí ele é chamado de cátion. Beleza? Então, se tiver algum íon aqui, que pode ser positivo ou negativo, sempre está do lado direito de vocês. Bora lá para a próxima questão, então. Lipe volume 1, página 49. Tem essa tabela aí. Eu vou preencher algumas partes da tabela e outras vocês vão preencher sozinhos, tá? De todas as tabelas que eu vou colocar, eu faço uma e outra vocês vão fazer sozinhos em casa. Então, ó, prótons, elétrons nêutrons, número atômico e massa. Primeiro aqui do C. Prótons é igual ao número atômico, então vai ser 6 também. Elétrons. Tá vendo que eu não tenho nada de carga aqui do lado direito? Se eu não tenho nada, ele está neutro, então prótons é igual a elétrons nesse caso. Beleza? Agora olha aqui, eu tenho nêutrons também, estão vendo? Nêutrons vai ser 8. Beleza? Por que, professor, nêutrons vai ser outro? Porque vai ser sempre a massa menos o número atômico. 14 menos 6, 8. Tá? Número de nêutrons. É sempre assim. Massa menos número atômico te dá o um número de nêutrons. Beleza? Número atômico é o 6, que está ali embaixo. E a massa é o que está lá em cima, um 14. Nessa parte foi para vocês? Ninguém tirou dúvida? Então tá suave. Bora para o alumínio. Prótons do alumínio. Prótons é o mesmo número atômico que está aqui embaixo, então é 13. Beleza. Elétrons aqui. Está vendo que não tem nada aqui do lado direito? Então elétrons é o mesmo número de prótons, que vai ser 13. Beleza. Nêutrons é sempre o de cima menos o de baixo. A massa menos o número atômico, então 27 menos 13, 14. Número atômico é o número que está aqui embaixo, então vai ser 13. E a minha massa é sempre o que vem lá em cima, 27. Deixa eu ver aqui se tem dúvidas. Tranquilo, né? Bora aqui pro bromo, então. Prótons é o mesmo número atômico. Elétron, não tem carga do lado, é o mesmo número de prótons. Nêutrons, massa menos número. Então, 80 menos 35, 45. Número atômico é o sempre o que está embaixo. E a massa sempre o que está em. Cima. Foi aí? Deixa eu ver se tem dúvidas. Não? Tá tranquilo. Então, já vou passar para o outro exercício. Essas duas aqui, vocês vão fazer sozinhos aí na hora de colocar o exercício, tá? Volume 1, página 61. Vai lá, agora coloca lá no final do livro. Mudei para a parte. Opa! Ah, tá, voltei. Coloca lá a parte final do livro de vocês. Hum, deixa eu ver aqui uma dúvida. É possível que a massa seja menor que o número de prótons? Então, por que, que a massa não pode ser menor que o número de prótons? Porque a massa ela é a somatória dos prótons mais os nêutrons. Tudo bem? Então, prótons e nêutrons te dá a massa. Mas, professora, aqui ó. Quando eu somo prótons e nêutrons, eu tenho uma massa X, certo? Da minha somatória. E aqui eu tenho massas diferenciadas. Eu tenho um próton 35 e é a minha massa 80. Pode acontecer? Pode. Por mais que essa massa ela seja uma somatória, eu tenho uma variação. Lembra dos meus elétrons? Por mais que os meus elétrons eles sejam quase insignificantes, a minha massa ela entra aqui também. Então, por que o meu próton ele é menor, professora? Porque para chegar na minha massa, eu faço a seguinte somatória: ó. prótons mais nêutrons da minha massa. Então. 35 mais 45 dá 80. Tudo bem? Por isso que o próton e o nêutron é menor do que a minha massa. Porque a massa é a somatória de prótons mais nêutrons. Tudo bem? Se o número atômico for maior, eu não sei. Oh, o número atômico ele é, é diferente da massa, tá? O número atômico ele é igual ao número de prótons. Ele independe da minha massa. Agora, o próton, ele é menor? Porque a massa é os prótons mais os nêutrons. Por isso que esses dois são menores, porque a soma deles te dá massa. Foi aí? Se foi, manda um que foi aí para mim, tá, G? O número atômico é o número de prótons igual ao número de elétrons. E isso, Ana? Lembrando que os prótons só vai ser igual aos elétrons se tiver nêutron, tá? Por isso que o número de prótons ele é menor que a massa porque é prótons mais nêutrons te dá massa. Então, bora lá. Página 61, já abriram aí? Determine as características indicadas na tabela. A seguir, para as espécies químicas representadas. Então, eu tenho aqui os elementos bonitinhos na lateral: prótons, elétrons, nêutrons, número atômico e massa. Vou fazer três, ou três, vocês fazem sozinho em casa. Foi sim, G? Muito bom. Então, bora lá. Primeira coisa aqui, ó: eu tenho um F, o um flúor. Eu tenho 19 de cima, um 9 embaixo. E eu tenho um menos na frente dele. Se ele tem um menos, isso significa que ele não é neutro. Então, prótons e elétrons vão ser diferente, tá? Se ele tem um menos, ele ganhou uma carga negativa. Isso não tem número, significa que é somente uma carga. Então, bora lá. Quantos prótons ele tem? Próton é igual ao número atômico, então 9. Beleza? Elétrons, professora, quanto vai ser? Para achar os elétrons, sempre você vai pegar o número atômico. Mais ou menos a carga que aparece aqui em cima. Então, se aqui tem uma carga negativa, eu ganhei um elétron, que o elétron é negativo, tá? Se eu ganhei uma carga negativa, é 9 mais 1. 9, opa, 9 mais 1, 10. Tudo bem? 9 mais uma carga negativa, que eu ganhei 10. Ótimo. Número de nêutrons: 19 menos 9, 10. Massa menos número atômico. Número atômico que ele te deu aqui, 9. Número de massa, 19 em cima. Fácil essa, né? A gente vai duvidar nessa fala. Vamos para o próximo. Magnésio tem 24 em cima, 12 embaixo. Lá na lateral tem 2 mais. Se tem 2 mais, ele perdeu duas cargas negativas. Por isso que ele ficou positivamente carregado. Então, número de prótons é o 12, que está aqui, número atômico. Elétrons. Se ele perdeu 2, então vai ser 12 menos 2, que vai te dar 10. Quantidade de nêutrons? 24 menos 12, 12. Número atômico? 12 que está aqui embaixo. Número de massa? 24 que está lá em cima. Vamos lá, próximo aqui. P. 31 em cima, 15 embaixo, menos 3. Se está menos 3, ele ganhou 3 cargas negativas, tá? Então, número de prótons: 15. Elétrons: se ele ganhou 3 cargas negativas, Número atômico mais as três cargas. 15 mais 3, 18. Nêutrons, 31 menos 15. Número atômico, 15. Número de massa, 31. Só fiquem atentos a essa carga. Sempre que estiver negativo, ele ganha elétrons, então soma. Sempre que estiver positivo, ele perdeu elétrons, então subtrai. É sempre o oposto. Tranclex? Próximo aí. Vamos relembrar uma regra: isótopos com P de prótons é quando eu tiver o mesmo número atômico, massa e nêutrons diferentes. A única coisa igual é o número atômico. Isobaros com A da massa é quando eu tenho somente a massa igual. Então, o número atômico e os nêutrons vão estar diferentes. Isótonos de nêutrons é quando eu tenho número atômico e massa diferente. E apenas os nêutrons igual. E tem o isoeletrônico. Isoeletrônico é quando eu tenho os elétrons na mesma quantidade. Beleza? Então vamos lá para a primeira questão. Pega o lip volume 1 de vocês e volta para a página 49 aí. Vai lá para a página 49 de vocês. Ixi, eu passei. Esqueci de colocar o efeito para não ter marcado. <laughs> Abre lá na 49 rapidão. Esqueci de colocar o efeito nessa e já apareceu marcado, né? Não tem problema, não. Ó. Então, nós temos aí quatro átomos: A, B, C e D. Tá? No A eu tenho 40 de massa, 15 de número atômico. B, 30 de massa, 15 de número atômico. C, 30 de massa, 25 de número atômico. D, 40 de massa, 25 de número atômico. Então, ele quer que a gente ache a alternativa correta. Letra A. A e B são isótopos. A e B têm o mesmo número de prótons? Sim, têm o mesmo número de prótons. E C e D são isótonos, têm o mesmo número de nêutrons. Então ele está te dizendo que 30 menos 25 é a mesma coisa, dá o mesmo resultado que 40 menos 25. Dá o mesmo resultado? Não, então não são isótonos, não tem a mesma quantidade de nêutrons. B, B e C são isótopos, têm a mesma quantidade de prótons. B e C têm a mesma quantidade de prótons? Não. Então, de cara já está errado. C. B e C são isobaros, têm a mesma massa. B e C têm a mesma massa. E B e D são isótonos. B e D são isótonos. Mesma quantidade de nêutrons. Então, 30 menos 15 dá o mesmo resultado que 40 menos 25. Resposta certa é letra C de casa. Tranquilo aí? Fácil. Pega o seu livro, volume 1, vai lá para a página 50. Adianta ir lá para a página 50. Indique entre os elementos. Aí tem os elementos: quais são? Isótopos. Quais têm a mesma quantidade de prótons, tá? O mesmo número atômico? É o C, os dois carbonos, ó. O carbono cardo... 14 e o carbono 12. Tem o mesmo número atômico, mesma quantidade de prótons. Quem são isóbaros? Mesma massa? O cálcio e o potássio, ó. Massa 40, os dois. E por último, quais são isótonos? Silício e magnésio. Por quê, professora? Porque 26 menos 14 é o mesmo resultado que 24 menos 12. Então tem o mesmo número de nêutrons. Tranquilo? Deixa eu só olhar aqui o chat de vocês. Mas tá boa. Cada nível. Possuem uma quantidade máxima de elétrons. Bora lembrar isso? Então, aqui eu tenho as voltinhas dos meus níveis. Estão vendo? Primeiro nível, que é a primeira volta é K, segunda volta L. Terceira volta, M. Quarta N. E vai, ó. O, P e Q, até o 7. Sempre na sequência: K, L, M, N, O, P, Q. Nível 1 é a camada K, nível 2, camada L, nível 3, M, nível 4, N, 5, O, 6, P, 7Q. Isso é o que a gente viu ontem, tá? E aí, cada camada tem um máximo de elétrons que ele vai agregar. Mas o que? É esse não dá para ele. Então, camada K, no máximo 2 elétrons, L, no máximo 8 elétrons, M, no máximo 18, N, no máximo 32. Ó, oh, no máximo 32, P, máximo de 18 e Q, máximo 8. Sempre nessa sequência, ó, oh. 2, aí vem 8, 18, 32, formando um triângulo. 8, 18, 32. 8, 18, 32. Fechou? Alguém tem dúvida nessa parte? Deixa eu ver. Professora, porque quando chega no máximo ele decai de novo? Ah, sim, seguinte. Aqui eu tenho um equilíbrio, tá? Então, assim, como é que funciona, professora? Sabe quando você de alguma coisa bem equilibrada? Ele não pode pesar demais nas pontas e nem pode pesar demais aqui no centro, porque senão o meu átomo ele vai ficar curvado. Então, funciona assim, ó. Eu posso pesar no meio do meu braço, mas as pontas têm que estar equilibradas. Então, funciona assim. Fora o K, que é a primeirinha, olha só. Eu tenho oito em cada ponta, 18,32. Então eu tenho um equilíbrio. Eu tenho valores pequenos nas pontas para dar esse equilíbrio no meio mais pesado. E aí não tem problema, ele fica equilibrado. Por isso que ele decai. Diminui a quantidade máxima de elétrons. Beleza? Ah, foi, foi Henrique. Tranquilo, Henrique. Qualquer dúvida pode perguntar. Não tem problema, não. Diagramas Pauli. Aí no diagrama de Linus Pauli. Ele fala que eu tenho uma quantidade de máxima que cada subnível pode receber. Lembram disso de ontem? O S é 2, P6, D10 e o F14. Quantidade de máxima de elétrons que ele pode receber. Na camada K, então ficou 1S2, 2S2, 2P6. Aí vem ó, 3S, 3P, 3D, 4S, 4P, 4D, 4F. 5S, 5P, 5D, 5F, 6S, 6P, 6D, 7S, 7P. Na hora de fazer, por que não se repete uma camada com 2? Ah tá! Massa, né? Seguinte, essa aqui com 2 é bem pequenininha. Então, como ela é muito pequena, ela não faz tanto peso nessas outras camadas. Para a química teórica, a gente só vai até a camada Q. Mas já tem elementos aí sendo descobertos que passa da camada Q. Então, até pode ser que outras camadas elas fiquem muito mais pesadas, elas comportem mais elétrons, tá? Mas para estudo teórico aqui na faculdade, a gente vê da camada K até o Q. Mas já tem outras milhões de camadas aí sendo estudadas, tá bom? Por isso que para a gente só vem até o 8, o 2 é muito pequenininho e não contrabalanceia muito aqui, beleza? Então tá, professor? Só que o diagrama de Linus Pauling, ele tem uma sequência aí que a gente precisa relembrar. Ó, minha dica para vocês na hora que for desenhar. Inclusive, eu quero que vocês façam esse desenho no caderno. Se vocês não tiverem isso no caderno, faz. É bom vocês irem praticando e treinando isso. Ó. Lembra que o meu 2 é o isolado? Então, 1S. Um Agora vem igual, ó! Igual tenho 2, tenho 3 e tenho 4. 2, 3, 4. Formando um triângulozinho aqui, ó. Na hora de fazer o diagrama, segue a mesma sequência. Coloca um S que está isolado e vem ó, dois no primeiro e dois no último. Três aqui, três aqui. E os quatro, quatro no meio. Tá bom? Podemos seguir essa parte. Então bora lá. Lip volume 1 abre na página 50 aí para mim. Abre na página 50. Questão de número 11. Escreva a distribuição eletrônica conforme o diagrama de Linus Pauling Para as peças químicas a seguir, eu vou fazer metade até a D e a outra metade vocês vão fazer sozinhos. Tá? Já abriram aí? Então vamos lá começar, não tem dúvidas, né? Primeira coisa, para montar o diagrama, eu aconselho vocês a fazer esse desenho. Lembra que eu tenho essa volta, tá? De cima para baixo sempre, ó. de cima para baixo, cima para baixo, cima para baixo, cima para baixo cima para baixo, tá sempre nesse sentido de cair para não errar. Então, bora lá. Peguei um diagramazinho bonitinho. Vamos preencher. Aqui eu só tenho seis de número atômico. Aqui eu não tenho nenhuma carga. Se não tem nenhuma carga. Prótons é igual a elétrons, então seis elétrons para distribuir. Um S aí você dá S de novo, 2S, dois 2 dois mais 2, 4. Só que eu preenchi seis. Então, Vou preencher mais uma. E dois, P2. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fechou. Resposta aqui: 1S2, um 2S2 e 2P2. Na minha somatória, eu tenho 6. Tranquilo? Vamos para o próximo, então? Bem agora. Limpei o meu diagrama. Vamos preencher juntos. Número atômico aqui. É 11 e eu não tenho carga. Se eu não tenho carga, prótons é igual a elétrons. Vamos preencher então. 1s2, 2s2, 2p6, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10, professor mas são 11. Então, desce mais uma camada. 3S1. Bora escrever então? Como ficou? E essa escrita tem que ser na mesma sequência que vocês preenchem, tá? 1s2, 2s2, 2 6 e 3s. 1. Um. A mesma sequência. Bora para o próximo. O Vzinho aqui ele tem 15 de número atômico, porém, ele tem 3 elétrons negativos. Está negativo, esses três? Ele está ganhando elétrons, tá? Ou seja, vai ser 15 mais 3. Então, 15, 16, 17, 18. Então, 15 prótons e 18 elétrons. 18, porque essa carga é negativa. E se eu ganho carga negativa, eu somo com o número atômico. Bora lá preencher, então? 1S2, 2S2, subiu. 3P6. Continua, porque eu tenho que chegar no 18. 3S2, 3P6. Prontinho. Deu 18. 6 mais 2, mais 6, mais 2, mais 2. Chegou no 18? Vamos preencher. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Sempre escreve na sequência que você preencheu. Beleza? Bora para a ETD? Limpei o diagrama, deixa eu ver se tem dúvida aqui. Não pode colocar 1s2 um e 2s4? Vou te mostrar aqui, meu amor. Olha só. Professora, uma pergunta aqui, ó. Nota Júlia, te notei, Juju, vou te responder agora, tá? Na primeira, vamos lá, Ju, vou voltar aqui a primeira para você. Só um minutinho. Opa, voltei, Ju. Então olha só. Pronto, aqui. Na minha camada S, lembra que o meu subnível S fica no máximo com dois elétrons? Então, sempre que for S, vai ser no máximo dois. Um S2, dois S2. 3S2, 4S2, 5S2, 6S2, 7S2. O subnível S comporta no máximo 2 elétrons. Por isso que aqui fica 1S2, 2S2. Um e quando vai para o P, o P comporta no máximo 6. Então, 2P6. Professora, eu não poderia colocar 2P7? Não, porque a camadinha, o subnível P, cabe no máximo 6. Então... Vai ficar 3s1. É isso, Júlia? Sua dúvida? Deixa eu dar uma olhada aqui. Calma aí. Não pode. 4, 5, 6. Ah, tá. Era do primeiro. Aqui, né? Por que, que eu não posso colocar, professora? 2S4. Porque o subnível S cabe no máximo 2. E aí eu tenho que ir para o subnível P que cabe no máximo 6. Agora foi sua dúvida, né, Júlia? Ah, na primeira tem que seguir a ordem, se não me engano. Isso. Tem que seguir essa ordem. O subnível S cabe no máximo 2. O subnível P cabe no máximo 6. Próximo, no máximo 10. E o próximo, no máximo 14, tá? Por isso que não pode. Ah, tá. Aí, Ju, agora foi. É, João Moraes, por favor, tá? Aqui é para tirar dúvida. Cuidado com a escrita aí. Tira a luz para ver o que ele colocou aí. Bora lá. Eu não estou enx... enxergando nada. Ai, Sarinha, deixa eu ver como posso te ajudar. Você consegue abrir os expoentes? É o tanto de elétrons que cabe. O expoente é o tanto de elétrons que cabe. Isso mesmo, muito bom. Sarinha, eu vou falando a resposta devagarzinho, um e aí você vai tentando observar aqui. Se você conseguir abrir o slide no celular, eu acho que fica melhor para você enxergar isso daqui eu estou fazendo passado, tá bom? Vê se você consegue aí, para melhorar para você. Como eu vou saber qual número, eu vou botar esse que coloca em cima. Seguinte, ó. A minha camadinha, o meu subnível S cabe no máximo 2, certo? Nesse daqui eu tenho que preencher 6. Eu tenho que chegar a 6. Então, esse cabe no máximo 2, 1S, 2. De 2, para chegar em 6, faltam quanto? 4, certo? Então, vamos preencher o outro subnível? 3S. O, problem... o, dois é o problema é que o S só cabe 2. Então, eu coloco 2. 2 mais 2, 4. Só que eu ainda quero chegar em 6. Quanto que falta para chegar em 6? Mais 2, certo? Então, o meu próximo nível, 2P, 2. 2 mais 2, 4, mais 2, 6. 6 é o número atômico aqui. Foi aí? A letra já não representa o total que cabe? 1. Um. Então, essa. Ah, tá, entendi o que você falou. Isso. O S diz que cabe no máximo 2. Então, você pode colocar no S 1 um ou no máximo 2. Entendeu? O P cabe no máximo 6. Você pode colocar menos que 6, mas não ultrapassa o 6. Ele funciona assim como as camadas. Na camada K, eu posso colocar no máximo 2. Mas eu posso colocar só 1 um também. Tá bom? Ah, deixa eu ver. A letra representa o subnível que ele está. Então, ó, o número 1. Um... Representa o nível, camada um O S é o subnível. Então, no primeiro nível, o subnível S. Tranquilo, beleza? Então vamos lá. Eu parei em qual mesmo? Eu acho que foi na letra C. Acho que foi na letra C, né? Então aqui, ah, não, letra C eu fiz. Então vamos para a letra D. Limpei aqui. Estão me acompanhando aí? Letra D. Eu tenho o cálcio. Número atômico do cálcio é 20. E ele tem uma carga de 2 mais, uma carga positiva. Se é 2 mais, ele perdeu 2 elétrons. Tranquilo? Se ele coloca a C, por favor. Júlia, você quer que eu refaça a C para você? É isto? Vou refazer a C, tá, Ju? Eu acho que é isso que você pediu, né? Então olha só. A C, eu tenho 15 de número atômico e ganhei 3 nêutrons. Ganhei 3 elétrons. Três cargas negativas. 15 mais 3 te dá 18. 15, 16, 17, 18. Tudo bem? Então, você tem 18 elétrons. Vamos lá. A gente tem que preencher isso até chegar no 18. O um, 1 um, subnível S, só cabe 2. Então, 1S, um 2. Beleza, só que tem que ser 18. Bora para o próximo. 2S, 2, porque no S só cabe 2. Tem 4. Faltam 14. Bora para o próximo. 2P6. Agora eu já tenho 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 10. Ainda me faltam 8. Bora descer? Desceu. O 3S só cabe 2. Então, 3S2. Tenho 12. Tenho que chegar no 18. Então, bora para a próxima camada. 3P6. Agora deu 18 certinho. 6 mais 6, 12. 3, 14. 15, 16. 17, de 18. Aí eu vou escrever isso da mesma forma, na mesma sequência que eu preenchi. Não precisa. <laughs> Beleza, então vamos para o D aqui, tá? 20, perdi dois elétrons, então 18. Professora, se é 18 é a mesma coisa, sim. Preencheu. Chegou no 18, é a mesma coisa que a letra C. Beleza aí? Foi um S2, 2 S2. 2p6 3s2 3p6. Escrevi na mesma sequência que eu preenchi. É bom vocês desenharem ou imprimirem isso e colar no caderno para vocês irem treinando, tá? Segura aí, Giovana, termina a aula, só vai terminar isso. 12:30 tem tem outra aula, tá? Foco, foco aqui, foco aqui, foco aqui. Esquece o chat, concentra aqui agora. Bora lá. Abre na página 24 para mim. Deixa eu só ver quantas horas, se vai dar tempo de fazer, dá. Ó. Então, Página 24, ele tem essas informações para vocês. Ele fala que o CA2+, ele ajuda na coagulação sanguínea, contração e relaxamento dos nossos músculos, tá? E quem tem deficiência disso, professora? Tem ractismo, porosidade óssea, má formação dentária, então perde os dentes com mais facilidade. Depende, é, deficiência de coagulação sanguínea, então a probabilidade de hemorragia é muito alta, tá? Fonte de obtenção, leite, seus derivados, folhas, grãos... Gemas, legumes, castanhas e nozes. O NA é equilíbrio eletrolítico e aí tem as características. Não dá tempo de eu ler todas, mas elas são sensacionais. É muito bom até vocês lerem para cuidar da saúde, tá? Mas bora responder? Vai lá para a letra A. Isso é do livro de atividades. Tá bom? Livro de atividades, página 24. Para cada um representado no quadro, faça a distribuição eletrônica. Então, olha só. Se eu tenho o CA sem carga nenhuma, ele fica assim, 1 S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2. Ele neutro. Só que aqui tá vendo que ele tem um 2 mais? Se é um 2 mais, ele perdeu dois elétrons. Então, de 20, ele passa a ser 18. Se ele perde dois elétrons, ele perde a última camada, que era 4S2. Então, seu íon agora tem 18 sendo distribuído, porque 20 menos 2 dá 18. Do Na aqui, mesmo esquema, ó. o Na neutro, sem perder ninguém a carga, a última camada é 3s1. Só que esse Na tem o mais do lado. Se tem o mais 1, um, significa que ele perdeu um elétron. Logo, ele perde a sua última camada também, ficando 1s2, 2s2, 2p6. 6, 7, 8, 9, 10. Perdeu apenas um. Gente, alguém faz favor de me mandar o que está escrito no último? Sarinha, o slide já está lá no Classroom, tá bom? Nesse mesmo esquema. Ah não, perdão, esse de resolução não coloquei. Vou colocar hoje para você, tá, Sara? Agora tadinho, eu coloco lá para você pegar. Potássio, mesmo esquema. Potássio, normal, terminando 4S1. Só que aqui tem um mais. Ele perdeu um elétron, então perde a última. Camada. E por último, do magnésio, tá? Magnésio normal terminando 3s. Só que o do DV tem o mais 2, então ele perde dois elétrons. Perdendo também a sua última camada. Tranquilo? Mas eu vou colocar o slide para você, tá, Sarinha? Preocupa não. Chafens. Ai, ficou estranho isso. Depois eu corrigi. Meninos, devolvo da atividade cinco minutos antes de eu dar tchau pra vocês. Seguinte. Eu vou colocar no classroom, provavelmente na sexta-feira, para vocês, a devolutiva. Na sala, eu olho o EP vistando o livro, certo? Não tem como eu vistar o livro à distância. Então, eu irei vistar via formulário. Vai ficar assim, ó. No classroom de vocês, esse é um exemplo do segundo ano, que é de vocês, eu vou colocar, tá? Vai ter a devolutiva do exercício, o slide do conteúdo, mais esse slide de exercício. Tudo no classroom na sexta-feira. E aí vai ter. Um formulário, vocês vão abrir o formulário. Devolutiva de exercício vai estar o nome do conteúdo de vocês. Abre o livro positivo, volume tal, lê atentamente para responder. Primeira coisa, se é o AEP, eu vou lançar nota disso, eu já quero ir lançando, organizando as notas. Então, eu vou precisar que vocês coloquem o nome completo de vocês. Principalmente se na mesma sala tem duas pessoas com o mesmo nome ou mesmo sobrenome, tá? Nome completo, marco a turma, vem para cá. No formulário não tem a pergunta denunciada, é só o gabarito, só a resposta. Então, responde no livro e passa o gabarito para o formulário. Então, preenche lá bonitinho. Na questão, a alternativa marcada foi e vai preencher. Tudo bem? Vai ter uma somatória de pontos aí. Eu vou fazer uma ponderação para dar 10 pontos para vocês junto com as outras atividades. Deve de casa para praticar isso. Então, lipe 49,50 cinquenta Lá piores de atividades 21 a 24. Quando eu chegar em casa, depois com almoçar umas duas horas, eu coloco esses slide lá para vocês. Combinado, Sarah? E aí vocês estudam, usam aí para fazer os deveres. Bom estudo para vocês. Manda e-mail, sinal de fumaça, qualquer dúvida, pode mandar, eu vou respondendo vocês. Tá bom? Um cheiro, um abraço, estou com saudades e nós vemos amanhã. Amanhã é conteúdo novo. Fechou? Tchau, meninos! Acho que vai sobrar uns 4, 3 minutos. Vai lá, bebe uma água. Giovana, pega o prato de macarrão, coloca aí na frente vai comendo assistindo. Tá bom? Beijo, meninos. Tchau. De boa com vocês? Bom, acharam que escapar de mim esse ano, né? Não adiantou muita coisa. Devido à quarentena, como foi explicado na, nos dias anteriores, é, eu vou estar junto com o professor Rafael aí, ajudando ele no, na questão dos conteúdos e ajudando vocês também. Por quê? Porque com essa redução de aulas, acaba que tem muito conteúdo. A primeira série tem muito conteúdo. E aí fica um pouco difícil só um professor trabalhar. Então, vou estar dando essa força para o Rafael aí, e para vocês também. E aí a gente na no nosso, no nosso encontro anterior a gente começou a falar sobre sequências numéricas, sobre progressão aritmética, né? E aí eu até falei para vocês que ia gravar um, uma videoaula para vocês. Eu confesso, eu gravei, comecei a editar, mas não consegui concluir. Meu PC deu um problema lá, não deu para publicar. Mas não tem problema. Aí a gente faz aula hoje tudo com isso, beleza? Bom. Como hoje eu também estou sozinho, eu vou estar acompanhando vocês aqui pelo grupo, pelo chat, beleza? Então, um pedido: não fique batendo papo no chat. Deixa o chat apenas para tirar dúvidas, porque senão eu vou me perder e aí vai ter gente que não, não vai conseguir, não vou conseguir tirar dúvida. Então deixa o chat apenas para as dúvidas. Surgiu dúvida? Manda no chat e aí sempre eu vou estar olhando, beleza? Uh, o slide eu postei para vocês hoje por volta de oito e meia da manhã. Então já tá lá no Class também para vocês. Se você achar melhor, você pode abrir duas telinhas aí, ó, Coloca uma com o slide e a outra com a videoaula e tá só o sucesso. Tranquilo. Uh... Então vamos. Bom gente. a gente falou sobre progressão aritmética, que é um tipo de sequência numérica que a partir do segundo elemento cada termo é a soma do seu antecessor por uma constante. Essa constante a gente vai chamá-la de razão. É representada por r. Dependendo do valor de r, a progressão aritmética pode ser crescente, constante ou decrescente. Ou seja, uma PA, uma progressão aritmética, ela é uma sequência numérica na qual de termos em termos eu tenho um valor que ele é somado. Se a minha razão for maior do que zero, ou seja, se ela for um número positivo, então a minha, PG, minha PA vai ser sempre crescente. Vou dar um exemplo para vocês. Eu vou falar que o primeiro termo seja 2 e a minha razão é 3. Então, quem seria a minha sequência em si? 2 mais 3. 5, 5 mais 3, 8, 8 mais 3, 11, e assim sucessivamente. Ou seja, isso é crescente. Eu vou colocar assim, ó, setinho para cima. Beleza? Aí vem o segundo termo. PA é constante, ou seja, a razão é igual a zero. Vamos fazer um novo exemplo. O meu primeiro termo é 2, só que agora a razão é zero. E aí ficaria aqui, ó. 2 mais 0, 2 mais 0, 2 mais 0, 2 e assim sucessivamente. Ou seja, aqui a minha sequência ela é constante. Se a minha razão for menor do que zero, ou seja, se for um número negativo, eu tenho que a minha PA, ou seja, a minha progressão aritmética, ela é decrescente. Então, observa só. Vamos fazer um novo esquema. O primeiro termo é 2. E a minha razão agora é menos 1. Um. Então, 2 menos 1, um, 1 um. menos 1, um, 0 menos 1, um, menos 1, um. menos 1, um, menos 2, e assim sucessivamente. Repara que os valores estão diminuindo. Quando isso ocorre, é uma PA decrescente. São as três classificações para uma progressão aritmética. Tranquilo? Alguma dúvida? Deixa eu ver aqui. Uh, beleza. Bom. Coisas à que só vocês vão perguntar. né? A pH você saiu para cortar o cabelo e a quarentena... Gente, eu tenho um cabeleireiro particular. Vocês estão achando que eu sou pouca merda? Poxa, corto o cabelo em casa, tranquilamente, ó toda a segurança do mundo. Então vamos lá. Vamos dar continuidade nisso aqui. Qual o termo geral de uma PA? Para que serve essa fórmula do termo geral, gente? Essa fórmula é simplesmente para eu não ter que ficar fazendo isso que eu estou fazendo. Pega a minha razão e ficar somando todos os termos. Imagine só que aqui ele peça para eu calcular, por exemplo, o décimo segundo termo, ou seja, o A12. Eu não preciso ficar somando 3 em 3 em cada termo. Eu posso jogar direto na fórmula. E isso vai ser muito mais fácil para mim. Porque, olha só, a n é o enésimo termo, ou seja, é o termo que eu quero descobrir. Aqui no caso é o décimo segundo termo. O A1 é o primeiro termo. O primeiro termo aqui é quem? É o 2. Então, 2 mais o N é a posição do enésimo termo. Ou seja, eu quero saber o décimo segundo termo. Que posição que ele está? 12, pô. Menos 1. Um isso vezes a razão. Qual é a razão? A razão é 3. Então, se eu for fazer aqui, ó, 2 mais 12 menos 1 é 11. 11 vezes 3. 11 vezes 3 vai dar 33, mais 2, 35. Pronto. O décimo segundo termo é 35. Se eu fosse fazer 2 mais 3, 5, mais 3, 8, mais 3, 11, mais 3, 14, mais 3, 17, e assim por diante, até chegar no 12º termo para eu encontrar 35. Então, a fórmula está aí para simplificar. Então, memorizem a fórmula, tranquilo? Uh, gente, olha o chat, está sempre muita gente, muita gente batendo papo. Marcar jogo, gente, não é a hora aqui. Enésimo, o que é isso? Gente, o enésimo é o último termo a ser descoberto. Então, por exemplo, eu quero saber o décimo segundo termo. O 12 aqui, ó, é o enésimo termo. Ah, eu quero saber o quinquagésimo termo. O quinquagésimo vai ser o enésimo termo. O enésimo é só uma nomenclatura para representar o último termo que eu quero descobrir. Tranquilo? Então, vamos lá. Bom, gente, oficialmente vocês não têm matemática 2 no, na grade curricular de vocês. Eu estou fazendo isso apenas como um, um complemento e uma força. Mas este conteúdo também será conteúdo de prova para vocês. Então, o professor Rafael ele vai colocar na prova esse conteúdo. Inclusive, eu vou mandar para ele as questões. Então é importante. Pegue no caderno, faça as anotações todas no caderno, as resoluções as atividades, para você poder mostrar para o Rafael quando voltar da quarentena. Tranquilo? Então vamos lá. Soma dos termos de uma PA. A fórmula da soma, porque muitas questões ele vai falar assim: ó, qual é a soma dos dez primeiros termos dessa sequência? E aí você teria que descobrir todos os dez termos da sequência, somar termo com termo, isso daria muito trabalho. Então, aqui as coisas ficam tranquilas. Por quê? Sn é A1, que é o primeiro termo, mais o AN, que é o último termo que eu quero descobrir, vezes N, que é o número de termos, dividido por 2. Lembra lá ó, da sequência que a gente acabou de fazer? O A1, que é o primeiro termo, era 2. O A12, que era o último termo, era 35. E a minha razão era 3. Vamos supor que nessa questão agora que eu estou criando, ele queira saber assim: ó, qual é a soma dos 12 primeiros termos desta PA? Simples. Então eu vou fazer: ó, Sn é igual a 1, que é 2, mais o An, que é o 35, vezes a razão, que é 3, dividido por 2. Então, Sn vai ser. 2 mais 35 dá 37, vezes 3, dividido por 2. Sn vai ser igual... 37 vezes 3 vai dar 90,111. Dividido por 2, isso aqui vai dar 55,5. Prontinho. Eu acredito que é isso. Né? Então, isso aqui é a soma dos... Dos termos tudinho bonitinho. Tranquilo? Ah! O que que tá errado? Fiz merda aqui, ó, como sempre. Na hora que eu fui jogar na fórmula, eu multipliquei pela razão. E aí, na minha fórmula quem? Pelo número de termos. Aí que tá, tá vendo? Eu não prestei atenção e fiz merda. Então, cuidado. Na fórmula é a1, an e n, a quantidade de termos. Por isso que deu até um número meio quebrado, né? Então, Sn é igual a 2 mais 35, 37, vezes o n. Quantos termos eu tenho? É a soma dos 12 primeiros termos. Então, n é 12 sobre 2. E aí, ó, 12 dividido por 2 dá 6. Sn é igual a 37 vezes 6. Eu não estou com cabeça para fazer conta. Vocês né? já viram que hoje está meio ruim, já dei aula desde manhã. Então. 37 vezes 6 vai dar 222. Prontinho. Então, essa é a soma de, dos 12 primeiros termos dessa PA. Tranquilo? Vamos ver aqui. Moraes, não vai começar sempre do 2. Esse é só o exemplo. Né? Onde o meu primeiro termo era o 2. Eu posso ter o primeiro termo ser 0, ser 5, pode ser qualquer número, beleza? Uh... Vocês ficam conversando muito aqui, aí eu fico perdido. É, se o PHR, é, imagine nós, né? Ah, todo mundo está sujeito a erro, gente. Então, vamos lá. Isso tudo eu expliquei para vocês na nossa aula anterior, né? que ainda foi a aula que eu estava com o professor Rafael. Aí vamos para uma questão de vestibular. Eu acho que deu ruim aqui no slide. Ah. Várias tábuas iguais estão em uma madeireira. A espessura de cada tábua é 0,5 centímetros. Então memorize isso aqui. ó. Forma-se uma pilha de tábuas colocando-se uma tábua na primeira vez em cada uma das vezes seguintes, tantas quantas já estejam na pilha. Determine ao final de nove dessas operações. Então, olha só. Na primeira vez, coloquei uma tábua. Na segunda, ficou com duas. Na terceira, é para colocar quantas, tantas quantas já tinha na pilha. Então, na primeira tinha uma. Na segunda, vou colocar mais uma. Na terceira... Eu vou colocar ó, na segunda tem duas, então eu coloco mais duas. Então observa só. A minha sequência, ó, na primeira tem uma, na segunda tem duas, na terceira tem quatro. E aí, o... a minha sequência determina o final dessas nove operações. Se isso daqui for uma PA, a razão eu descobriria fazendo a subtração dos termos. Então, olha só. Seria razão 2 menos 1, que vai dar 1. Só que quando eu pego aqui, ó, razão é 4 menos 2, que vai dar 2. Sempre que eu pego uma PA ah, para descobrir a razão, eu pego um termo menos o antecessor. No caso, eu peguei o segundo menos o primeiro e o terceiro menos o segundo. Repara que a razão deu diferente. Significa que esta questão não é sobre PA. Pode ser sobre PG. Então eu tenho que ligar, se ligar nisso aí. Tranquilo? Então vamos lá. Quando a gente fala de progressão geométrica, tem umas pequenas mudanças. Quais são essas mudanças? Na progressão geométrica é uma sequência numérica na, cada quadra, na qual cada termo a partir do segundo é igual ao produto. O que é o produto, pH? É a multiplicação do termo anterior por uma constante. E essa constante a gente vai chamar ela de razão da progressão geométrica. A razão aqui é indicada pela letra Q. Tranquilo? Bom, então observa só. Se eu tenho uma sequência onde a minha razão é 2, o meu primeiro termo, vou colocar aqui Moraes, ó, o primeiro termo vai ser 3. Como seria essa sequência? Então ficaria 3 vezes 2, 6. 6 vezes 2, 12. 12 vezes 2, 24. 24 vezes 2, 48. E, e assim sucessivamente. Entenderam a diferença entre P.A. e P.G.? Porque na P.A. a gente somava, na P.G. a gente multiplica, tranquilo? E aí, eu tenho essa sequência e estaria bonitinho. Na P.G. crescente, a razão é sempre positiva, ou seja, o Q lá é maior do que zero, formada por números crescentes. Observa, essa PGzinha aqui, ela é crescente, era 3, 6, 12, 24, 48. Ou seja, cresceu os valores. Agora vamos pegar um outro exemplo. Na PG decrescente, a razão também vai ser positiva. E diferente de zero. Formada por números decrescentes. Como assim pegar? Vamos pensar o seguinte. Ó. Eu tenho. O meu primeiro termo seja menos 1. E a minha razão continua sendo 2. Menos 1 vezes 2 dá menos 2. Menos 2 vezes 2 dá menos 4. Menos 4 vezes 2 vai dar menos 8. E assim sucessivamente. Ou seja, menos 1, um, menos 2, menos 4, menos 8. A minha PG ela foi fazendo o quê? Ela foi decrescendo. Então, é uma PG decrescente. A razão é positiva. Porém, os termos dela vão cada vez ficando menor. E aí vem a outra. Na PG oscilante. Opa, essa é novidade. Na PA não tem uma PA oscilante, mas na PG já tem. A razão ela é negativa, formada por números negativos e positivos. Vamos pensar o seguinte: ó, o meu primeiro termo é 3. A minha razão vai ser menos 2. Então, olha só: 3 vezes menos 2, menos 6. Menos 6 vezes menos 2. Ó. Menos com menos dá mais. 6 vezes 2, 12. 12 vezes menos 2, menos 24. Menos 24 vezes menos 2, menos com menos, dá mais. 24 vezes 2, 48. E assim sucessivamente. Repara só, eu tenho 3. Foi para menos 6. Subiu para 12. Foi para menos 24. Subiu para 48. Ou seja, aqui. Eu tenho a minha PG oscilante. Por quê? Porque eu tenho um valor que é positivo, o outro valor que é negativo. Um valor que é positivo, o outro valor que é negativo e assim sucessivamente. Quando isso vai ocorrer? Quando a minha razão ela for negativa e os números forem oscilando entre negativo e positivo. Na PG constante, a razão é sempre igual a 1. Por quê? Porque 1 é o elemento neutro da multiplicação. Então, suponhamos que eu tenha o primeiro termo que seja 5 e a minha razão é 1. Um, 5 vezes 1, 5. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 1, um, 5. E assim sucessivamente. Ou seja, essa PG ela é constante. Então, diferente da PA, a PG tem quatro classificações possíveis. Ela é crescente, ela é decrescente, ela é oscilante ou ela é constante. Tranquilo? Então, vão anotando aí no coisa de vocês, no caderno de vocês. Vamos lá, vamos ver o que tem no chat. Meu Deus! Vamos lá. Uh, P.H. Como que a gente vai fazer para saber o número de termos? Bom, gente, o número de termos, a questão provavelmente vai dar para vocês a ah, uma P.A. ou uma P.G. com tantos termos. A questão dá. Agora, vai ter o caso que ela vai te dar tipo o primeiro e o último termo. Ela já vai falar isso. Vai perguntar assim, quantos termos tem essa P.G. ou essa P.A.? E aí a gente consegue calcular porque o último termo, o númerozinho lá é o n. E o último termo é o AN, que é o enésimo termo. Uh, deixa eu tentar responder todos aqui. Pegar explica melhor o número de termos, por favor. Eles perdeu, meu Deus do céu, tem muita coisa. Vamos lá. O que é número de termos? Qual a relação com a razão? Ajudes. Ele apagou os cálculos. Creio que continuará persistindo. Não, calma aí. Por favor, explica. Ninguém vai marcar jogando na sua live. Beleza. Agradeço vocês. Uh, vai devagar, vou devagar. Pode ficar tranquilo, tranquilo, tranquilo. Ok. Acho que eu peguei tudo, todas as coisas para vocês. Hein? Não tem problema. Luciano, eu posso afastar essa TV um pouquinho? Beleza. Vamos lá método antigão. Sai daqui. Isso. Agora eu tenho todo o quadro para mim. Ótimo. Galera, eu vi que vocês estavam com dúvida. Então vamos lá. Eu vou fazer aqui um esqueminha, um mapa mental do, das diferenças e semelhanças entre PA e PG. E aí eu vou voltar no slide anterior que vocês estavam com dúvida. E vou refazer a questão. Pode ficar tranquilo aí. Então, vamos lá. O que é uma PA? Uma P A é uma progressão aritmética. A aritmética vai se remetendo a somas. E aí eu tenho uma PG. Eu vou pedir o seguinte: não manda nada no grupo agora, nada aí no chat. Tá bom? Ó, a última mensagem que tem aqui é Dana Reis, porque tem 12 termos, tá bom? Não manda nada. Deixa eu terminar e aí eu vou abrir a discussão para vocês. Tranquilo? Então, olha só. Uma PA é uma progressão aritmética. Aritmética. E uma PG é uma progressão geométrica. Uma PA. A minha razão. É somada. E a razão aqui na PA a gente chama de R. Na PG, a minha razão é multiplicada. E a gente chama essa razão de quê? Como descobrir as razões delas? Hum, tranquilo, olha só. Se a razão é somada na PA, para eu descobrir a razão, eu vou pegar um termo, que eu vou chamar de AN, subtrair pelo antecessor, o N 1. Então vamos colocar assim: ó. o AN é um termo qualquer. E o AN-1 é o antecessor. Quando eu tenho uma PG. Eu vou pegar o AN e vou dividir por AN menos 1. Ou seja, um termo dividido pelo seu antecessor. E isso eu descubro quem? As minhas razões. PH, não entendi. Vamos supor. Eu, eu tenho a seguinte sequência. 2, 5, 8, 11 e assim sucessivamente. Beleza? Ela é uma PA. Como que eu sei que ela é uma PA? Porque, olha só, se eu vou fazer a razão, eu vou pegar o segundo termo. O segundo termo é 5. Menos o antecessor dele. O antecessor dele é 2. 5 menos 2. Isso dá quanto? Dá 3. Se eu pegar um outro termo, pegar o 11. 11. Quem é o antecessor de 11? É o 8. 11 menos 8. Isso vai dar quanto? 3. Ah, eu quero pegar aqui ó, o 8. Então, 8 menos o antecessor de 8 é 5. Isso dá quanto? 3. A razão é a mesma? É, então é uma PA. Então, isso é a minha que eu chamo de razão. Tranquilo? Agora, e se fosse uma PG? Aí vamos fazer o seguinte: 2, 2, 2, 3, 6. 18, 54 e assim por diante. Vamos supor que agora eu tenho essa sequência. Eu vou saber que ela é PG, por quê? Eu vou pegar um termo, vou pegar o 6, e vou dividir pelo antecessor, 6 dividido por 2, que vai dar 3. Vou pegar outro termo, vou pegar o 18, e vou dividir pelo antecessor, 18 dividido por 6, que vai dar 3. Vou pegar outro termo, 54, dividido por. 54 dividido por 18 vai dar 3, ou seja, isso é o que a gente chama de razão. Tranquilo? Então, isso é a ideia de razão. Então, a razão na PA eu calculo subtraindo, e a razão na PG eu calculo dividindo. Numa PA, a razão vai sendo somada termo a termo, e na PG ela é multiplicada. Tá. Vamos lá, continuando aqui o nosso esquema. Vamos supor que esta PA ele quer saber assim, ó, qual é o décimo termo? Ou seja, o A10. É muito comum a gente falar aqui, ó, o AN. O AN é um termo que eu quero descobrir. Pode ser o último termo. É o que a gente fala de enésimo termo. Então, o meu. 10 é o enésimo termo neste caso. Então, como que eu vou calcular? Ó, vou colocar assim: AN é o A1 mais N menos 1 vezes a razão. O AN, eu quero saber o décimo termo. Então, o N aqui, o N é 10. Porque quantos termos eu tenho? 10. Eu quero saber os décimo, o décimo termo. Então, o A10. É igual o primeiro termo, é 2, mais o n, que é o décimo termo, é 10 menos 1 um, vezes a minha razão. Eu calculei que a razão foi 3. Então, o décimo termo dessa sequência vai ser 2 mais 10 menos 1, um, 9 vezes 3. Então, é 2 mais 9 vezes 3, 27. Mais 2, 29. Pronto, o décimo termo é o 29. Então, lembra, o N significa quantos termos? O AN é o último termo, tranquilo? Agora, vamos pensar aqui: PG, a razão ela é multiplicada. Então, o AN seria. Eu tenho a fórmula geral. Vocês não estão vendo aí, mas vou colocar aqui para mim. A minha fórmula geral vai ser A1 vezes Q elevado a N menos 1. Exatamente. O AN é o último termo. A nomenclatura é a mesma lá da, da PA. O AN é o último termo, o A1 é o primeiro termo, o Q é a razão e o N, a quantidade de termos. Então, eu vou fazer o seguinte, eu quero saber quem é o quinto termo. Então, o N, se eu quero saber o quinto, o N é quanto? É 5. Então, eu vou fazer A5 é igual... O primeiro termo é 2 vezes... A razão é 3. N menos 1. O N é 5. 5 menos 1. Um. A5 é igual a 2 vezes 3 5 menos 1, 4. A 5. Então vai ser 2 vezes 3 elevado à quarta. 3 vezes 3, 9. Vezes 3, 27. Vezes 3, 81. E 2 vezes 81 dá 162. Ou seja, o quinto termo dessa sequência seria o 162. Pronto. É assim que eu calculo com a fórmula do termo geral. Tranquilo? Alguma dúvida? Agora eu vou olhar o chat. O Moraes perguntou, as fórmulas de PA vai ser as mesmas de PG? Claro que não, Moraes. Olha só a diferença. A fórmula da PA aqui, ó. É essa daqui, para o termo geral. E a fórmula da PG? Olha aqui a fórmula da PG. É porque eu não tinha chegado lá no slide anterior, no slide que mostraria isso. Tranquilo? Mais alguma dúvida? Bom, tá tranquilo? É, vamos esperar aí o que que vocês têm para dizer acho que já chegou né deus que 15 segundo então se não tem dúvida beleza a gente vai tocar o barco beleza e aí, é aquilo que eu estava falando. A maior parte de vocês me seguem nas redes sociais, principalmente no Instagram. Então, quando for surgindo dúvidas, não precisam se aclinhar. Manda lá no Instagram. Eu estou dispo disponível para ajudar vocês lá. E aí vai ser um prazer tirar as dúvidas de vocês. Beleza? Então, não tem problema quanto a isso. Eu vou apagar aqui, a gente vai continuar o prosseguimento e a gente volta para fazer algumas questões, tá bom? Em geral, gente. Progressões, tanto a aritmética quanto a geométrica, é, costuma cair nas provas, principalmente do PAS, né, ou no vestibular da UNB. No Enem ele cai, só que de uma maneira mais aplicada. Mas em geral é muito fácil, não, não, não tem muito segredo não. Quando você sabe as fórmulas e sabe o que, que cada uma delas representa, as coisas ficam bem tranquilas. Eu consigo chegar lá de novo para cá, tá bom? Beleza. Opa, que bom! Tá de boa aí para vocês, né? Feliz com isso. Então, vamos lá. Eu parei no slide aqui nessa classificação da PG. Vou até colocar aqui para colocar aqui para vocês, tá bom aqui? E aí a gente vai para esse outro slide, que é o termo geral da PG. Que é aquilo que eu expliquei, ó, a n igual a 1 vezes q elevado a n menos 1. Talvez a visualização aí no vídeo não está tão boa, por isso que eu falei para acompanhar lá no class. Né? Mas vamos lá, o a n, o último termo, o a 1, primeiro termo, o q é a razão, o n é a posição do último termo. beleza? E aí eu tenho a fórmula da soma dos termos de uma PG, a 1 vezes q elevado a n. Menos 1 um, sobre Q menos 1. Um. Isso para uma PG finita, ou seja, uma que tem fim. Porque a progressão geométrica ela pode ser infinita. E aí a gente tem outra fórmula. Não que a gente vai falar isso hoje. Tranquilo? Vai ser muita informação. Mas a gente vai trabalhando aqui aos poucos. E aí quando a gente volta nessa questão aqui da pilha, ó, várias tábuas iguais estão em uma mesma madeireira. A espessura de cada tábua é 0,5. Forma-se uma pilha de tábuas colocando-se uma tábua na primeira vez e em cada uma das vezes seguintes, tantas quantas já estejam na pilha. Ou seja, vamos aqui recapitular: na primeira pilha eu tinha uma tábua, na segunda eu tinha duas tábuas, na terceira eu tenho quatro tábuas, e assim. Por diante. Se eu quisesse descobrir a razão, gente, é uma PG. A razão vai ser eu pegar um termo, vou pegar aqui o 2, por exemplo, e dividir pelo antecessor, dividir por 1, um, isso dá 2. Ou eu posso pegar aqui, ó, o 4, e dividir pelo antecessor, que é 2, que também vai dar 2. Ou seja, esse cara é a minha. Razão, que a gente chama de Q. Aí aqui, eu determine ao final de 9 dessas operações. Gente, 9, então é o número n. Quantas tábuas terá a pilha? Bom, a nona pilha. Vamos descobrir o nono termo. A n é igual a 1 vezes Q elevado a n menos 1. Esta. É a fórmula da PG. O AN é o nono, a nona pilha, então A9. O A1 é o primeiro termo. No primeiro termo tinha 1. Um, vezes Q. Quem é a minha razão? A razão é 2. O N, quantas pilhas eu vou ter? 9 pilhas. Então, 2 elevado a 9 menos 1. Um. Então, o A9 vai ser 1 um vezes... 2 9 menos 1 8. Então a nona pilha vai ser 2 elevado a 8. Ó. 2 vezes 2 4. 8 16 32, 64, 128, 256. Prontinho. Então na nona pilha vai ter 256 tábuas. Pronto. Descobri o nono termo dessa sequência lá na letra B. A altura em metros dessa pilha. Cada tábua tem uma espessura de 0,5 centímetros. Quantas tábuas tem na última pilha? 256. Então vou pegar 256 e multiplicar por 0,5. Isso vai me dar um total de 128. Como é, centímetros? 128 centímetros, prontinho. Descobri a altura da nona pilha. Tranquilo. Isso é PG, uma progressão geométrica. Vamos lá, os grupos. PH, na PG decrescente, diz que os números são maiores é, que a razão é maior que zero. Por que você colocou o exemplo com números negativos? Gente, olha só. Vou apagar aqui na TV para voltar lá. E... Na PG decrescente a razão é sempre possível. a razão é positiva não é os números e diferente de zero formada por números decrescentes eu coloquei um número negativo justamente para que quando eu multiplicasse a minha razão por esses números fosse ficando cada vez menores então não se esqueça na PG decrescente quem é positiva é a razão os números vão ser negativos ou decrescentes beleza a gente vai colocar negativos. E aí, na PG oscilante, aí muda. Porque a minha razão ela é negativa. E aí os termos vão ficar oscilando. Um é positivo, outro é negativo. Um é positivo, outro é negativo. E vai ficar nessa oscilação. Por isso, PG é oscilante. Isso. Ó. De onde saiu o 2 elevado a 8. Justamente, estão tentando explicar aí, ó, no, no grupo, no chat. O N é 9 termos, é a 9 na fileira. Então, 9 menos 1. 9 menos 1 é 8, por isso 2 elevado a 8, tranquilo? Por que que essa questão foi utilizada uma PG e não uma PA? Eu fiz isso antes de explicar a diferença lá. Quando eu fiz, fui testar para PA, olha só a merda que aconteceu. Se fosse uma PA, eu teria que subtrair. Então, ó, o termo 2 menos o antecessor, 1. Um, isso dá 1. Um. Se eu fosse fazer o outro, 4 menos 2. Isso vai dar 2. Deu números diferentes. Então, não pode ser uma PA. Porque, para ser uma PA, essa minha razão tem que ser constante, tem que ser a mesma. Então, já descartei a possibilidade de ser uma PA e fui fazer a PG. Ó, se eu peguei o termo e dividi pelo antecessor, 2 dividido por 1 um, deu 2. Se eu peguei o outro termo, 4 e dividi pelo antecessor, 4 dividido por 2 dá 2. Deu os mesmos resultados. Então é uma PG. Espero que tenha entendido aí. Uh... Beleza. Eu estou de tempo aqui. 7 minutos, né? Bom, gente. aqui embaixo tem a fórmulazinha bonitinha da soma e aí eu tenho umas atividades. Essas atividades é para vocês realizarem. Então você tem uma, duas, três, quatro questões, cinco questões, prontinho. Cinco questões para vocês ir treinando. Eu vou dar só uma ajudinha aqui. Ó. Na primeira é muito fácil. Na segunda, as coisas começam a complicar um pouquinho. Por quê? Porque tem incógnita. Então, eu vou montar a ideia delas para vocês e vocês continuam resolvendo. É, isso vai estar tá lá no class, lá, essas atividades estão tá no class, lá no slide. E aí, quando vocês terminarem, marca como atividade realizada. É, eu não coloquei lá como atividade, eu coloquei como material. Mas quando eu cheguei em casa... Lá por volta de uma hora, eu vou fazer a modificação e vai ter como atividade. Então, terminou de fazer as cinco questões? Vai lá, marca como atividade realizada. Que então, o professor Rafael vai olhar depois e vai ver e vai computar para o AEP. Tranquilo? Então, vamos aqui nesse exemplo. Ó. Se x menos 1, eu vou até anotar lá em cima: ó. x menos 1, x mais 1 e 3x menos 1. Estão nesta ordem, os três primeiros de uma PG crescente. Calcule a expressão do termo geral dessa progressão. Gente, para eu calcular a razão, por exemplo, de uma PG, eu não tenho que pegar um termo e dividir pelo antecessor. Então, é o que você vai fazer, ó. vai pegar o termo x mais 1 e vai dividir pelo antecessor, que é x menos 1. Bom, aqui você não chega em lugar nenhum. Se você pegar o outro termo, ó, 3x menos 1 e dividir pelo antecessor dele, que é quem? x mais 1, você vai encontrar uma razão. E como diz na PG que a razão é constante, você pode igualar. Porque o mesmo resultado que daria aqui, vai dar aqui. Então, o que você vai fazer? Você vai multiplicar cruzado e vai virar uma equação do segundo grau. E essa equação do segundo grau, você vai descobrir os valores de x' e x'' e eles serão os valores das, dos seus termos. E aí, você vai testar esses valores. Então, façam isso, é, resolvam essas questões e tá tudo certo. Deixa eu ver aqui. A razão deve ser sempre constante? Sim. A razão, tanto na PA quanto na PG, é a mesma, né? Então, na PA, a razão é constante, na PG também a razão vai ser constante. Uh... É agoniante, né? Riscar a TV. Depois, se o Cleiton descobrir isso, ele até me demite. Então, vamos lá. Eu acabei minha aula aqui. Eu espero que vocês realmente tenham entendido, todo mundo tem entendido. Se não entendeu, não tem problema. Manda lá no Instagram as dúvidas e eu vou tentar tirar, ajudar vocês tudo. Eu acredito que na sexta-feira eu tenho outra aula. E na outra aula eu vou resolver as cinco questões e a gente vai fazer outras coisas. E aí a gente vai dando prosseguimento nesses conteúdos, tá bom? Então, eu espero que vocês se animem mais ainda. Eu tenho visto aqui, ó. Agora tá online 51 pessoas. Sendo que uma delas sou eu, o outro deve ser o Luciano. A Mara deve estar online. Ou seja, tem menos de 50 pessoas, menos de 50 alunos online agora. Peraí, vocês são quase 150? Não, na verdade vocês são mais de 150 alunos. Ou seja, tem menos de um terço da turma de vocês aqui assistindo a aula. E aí eu tenho visto que não é só na matemática, tá? em todas as outras matérias, está ficando nessa faixa aí. Então, gente, anima. Se você sabe de um amigo seu que está desanimando, pega na mão dele. Distante, viu? É, e ajuda ele, anima ele, fala que a aula foi boa, fala que tá aprendendo coisa, fala que tá sendo importante, chama ele para assistir aula de novo, porque vocês vão precisar disso, gente. Nada está perdido. A gente tá dando, tá contornando todos os obstáculos que vai aparecendo. Eu sei que ficar em casa para assistir aula é chato, né? Tem coisas muito melhores para fazer, né? Tem os vai jogar online ali, igual vocês estavam falando, né? Vai assistir uma série, vai assistir um filme, mas gente, pela manhã, foca nos estudos. Né? Isso vai ser importante para vocês. Né? Esse ano a gente tem uma epidemia. Os próximos anos não vamos ter, se Deus quiser. Esse ano tá desse jeito. Nos próximos anos vai tudo correr tranquilamente. E conteúdos como estes vocês vão precisar ao longo da vida de vocês, principalmente segundo, terceiro ano. E muitos de vocês, até na faculdade, vão precisar dessas coisas. Então, é, se animem. Animem os próximos, vocês. Se cuidem, cuidem de quem está ao seu redor também. Uh, deixa eu ver se tem mais alguma coisa útil aqui. Isso, gente, chama. É, eu vi aqui, ó, o número de pessoas nessas lives foi 102 nas três primeiras aulas. Ou seja, vocês desanimaram, a galera desanimou. E aí, temos que mudar isso aí. Temos que mudar o rumo dessas coisas, porque essas aulas, porque é um esforço danado, cara. Olha, eu estou aqui desde manhã. Falando sem parar nem um minuto. O Luciano está aqui o tempo todo, muda o professor, muda essas coisas. A escola está se movimentando para ajudar vocês. Então, retribuam esse, essa ajuda. Sinta aí o nosso carinho por vocês. A gente está tentando de tudo transmitir o nosso conhecimento para vocês, mesmo que distante. Da aula, assim Não é legal, não. O Luciano só fica aqui me encarando, por exemplo. E aí é chato. Eu não posso fazer uma piada que ele não vai rir. Eu não posso fazer nada que eu fico com medo até de errar. Mas com vocês aqui não, fica divertido e a gente sente falta disso. Então, vocês têm as suas dificuldades, nós temos as nossas, mas vamos caminhar juntos e vai dar tudo certo, beleza? Então, um grande beijo para vocês, um abraço, bons estudos, faça as atividades. Depois vai descansar, vai jogar, vai assistir série. Já tá na hora do almoço, vamos comer, vamos encher o bucho mesmo, dá para pensar melhor de bucho cheio, beleza? Então, fiquem com Deus e até a próxima aula.